Cinegues. Alô, Cinegues! Sejam bem-vindos à live extra Cinegnose 360 Estão ouvindo aí ao fundo Scream Minor Difference do Texas Radio Fish Uma banda obrigatória aqui as quartas-feiras né? Primeiro que é de trates, né? Não tem copyright, né? Tem até copyright, mas ele tem trato, né? E aqui, bom, esse é, mundo que é legal, muito legal o Tech Trader Fitness. Aí tocando aí novamente de fundo, esse mundo. Esse room é físico, um cheio de clima. Clima secretary, podemos definir assim. Bom, mas hoje nós estamos na, na, na live streaming desse vídeo e nós estamos domingos tá? para é começar a falar de assuntos sociais, aqui, e aquela pá de coisas, né? Então sejam bem-vindos, Cinegues, muito sejam bem-vindos. Deixa eu aje ajeitar, ajeitar a traquitana aqui, colocar aqui nos. Tá, agora tá legal. Muito bem, sejam bem-vindos aqui, Cinegues, a live extra número 44, 44, gente, 44. Tamo indo, vamos ver, vamos, vamos chegando aos 50 aí, vamos chegar aos 50. Uh, muito bem, Cheers, cafezinho, café do Homem-Aranha, às quartas-feiras. Café do Homem-Aranha, esse negócio de vinho sempre não dá, né? Toda hora, meu, não pode, não pode toda live. Uh, vamos lá. Então tá aqui, Cheers para o Sinegs, um pouco de cafeína para fazer as conexões neuronais, as sinapses neuronais. Vamos lá. Muito bem. Uh, então, por onde vamos? Tá difícil por onde começar, viu? Está difícil por onde começar essa distopia. Isso aqui já está virando uma distopia chamada Brasil uh, cada vez mais, viu? A, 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 o wishful Fink da esquerda, né? Achando que o Moro vai ser caçado no Paraná. O relator fez, deu aquele parecer assim, bizarro, né? Não entrou no mérito, ainda falou que o Moro não tem legitimidade, né? O PT, PL, PV, PCdoB, né? principalmente o PT, né? entrarem com qualquer tipo de, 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 de acusação ao, ao, ao Moro. Né? Simplesmente fez um parecer político, não técnico, bizarro isso, o relator, né? E parece que empatou aquela coisa de pediram um, pediram um, vistas, né? Agora só segunda-feira que vem aquela coisa para postergando para sentir o clima, né? É que nessa investigação da Polícia Federal que está indo até que até quando vai chegar lá no PGR, Bolsonaro poderá ser indiciado, poderá ser preso, vão postergando, vão alongando. Aí o Mauro Cid fala mais umas coisas. Uh, tem mais nove horas interrogatório, depois vaza alguma coisa para a revista Veja, e assim vai, eles vão postergando para aos poucos para sentir o clima, né? o ambiente, o que pega, né? E a gente está vendo né, os colonistas da Globo se insurgindo, né? Em defesa ao Moro, né? É, é, é inevitável, né? A gente sabe. Que, que muitos jornalistas ali da Globo deram um cavalo de pau na carreira com essa coisa da, da, da Lava Jato, né? essa coisa do, do, do Moro vazar para determinados colonistas, né? como, por exemplo, Malu Gaspar, Vladimir Neto, né? Vladimir Neto com a Miriam Leitão, com a, que foram lá no, no lançamento do livro do Moro. Então a gente tem vários outros aí. É, jornalistas que deram um cavalo de pau na carreira com essa coisa da Lava Jato, né? o vazamento, e eles dizendo que, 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 que são repórteres investigativos, que deram furo, né? e, e, enquanto, a, como a Daniela Lima naquele ato falho falou, bateu um documento em mim. É bem assim, vazamento. né? Ó, bateu um documento em mim. Não tem investigação nenhuma. Né? É vazado para determinados jornalistas, para eles repercutirem, né? E é claro que é coisa da carreira, então eles vão é, faturar em cima. Olha o furo que eu trouxe, olha o furo. Então, é claro, principalmente do Globo, tá vindo a defesa mais intransigente do Bolsonaro, porque esses jornalistas que são eternamente gratos a ele, né? A, a gente pode falar literalmente cavalo de pau na carreira aqui, que a Lava Jato deu para impulsionar a carreira de muitos jornalistas da grande mídia, né? Com essas relações promíscuas, que virou uma escola, e até hoje temos esse jornalismo declaratório, segundo fontes. Então, a Janja, ela intercedeu diretamente lá no, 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 no judiciário, intercedeu diretamente, pressionou o juiz para prender o Robinho, sabe? Essas coisas. É, um colunista da, da Globo, do, do jornal O Globo, vazou, vazou isso, né? Segundo fontes, né? Me disseram, tal, então dá pernas à não notícia, publica, isso municia as redes bolsonaristas, o Lauro Jardim, né? O Lauro Jardim que não desmentiu, embora a Janja tenha desmentido, o próprio juiz lá do, do, do é, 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 também desmentiu. Não é do Supremo Tribunal Federal, né? Do, do de, de outra uma esfera um pouco mais abaixo, né? Do STF que, então supostamente segundo o Lauro Jardim a Janja intercedeu então essas coisas, É a escola Lava Lavajato, Lavajatismo que trouxe aquela coisa que confunde apuração com investigação, tá? Eu já fui em eventos, né? Da da a né, Associação Brasileira de Jornalistas Investigativos. Se confunde, é uma confusão epistemológica assim, é, bizarra, né? Confundir apuração com investigação. Né? Apuração é quando um documento bate em mim, né? <laughs> Aí eu vou apurar da, é, que, é, aquele, da... Da onde veio aquele documento que bateu em mim? Ah, é do fulano de tal? Ah, então eu vou, vou publicar. Vou, vou publicar. Então, é claro que é isso. É, que é o Schifofink, né? Acho que vai... É, ah, mas o Supremo Tribunal Eleitoral em Brasília, o, o, o Moro não terá chances, né, então tá aí agora, parece que terminou empatado um a um, e é claro, o jornal O Globo, a versão digital, né, o portal, tá lá a manchete, né, que juiz indicado por Lula, né, é, vota a favor da cassação, né, o juiz indicado por Lula. Então, como se o, o parecer lá do, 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 do relator não fosse estritamente político, né? Como se não fosse político. É claro que tudo é político, tudo é política. Só na, na cabeça da grande mídia que separa essa coisa do, do que é técnico e do que é político. Só na cabeça da grande mídia, né? Então, economia e política são separados, né? É aquela coisa, a, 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 a lei é para os fracos. Os fortes eles têm força suficiente para quebrar essas leis. tá? Isso é política. Isso é política. A lei é para os fracos. A lei é para os fracos, né? Os fracos, como aquele motorista de aplicativo. Vocês devem ter visto, a gente vai tratar aqui na crítica midiática a maneira como a mídia. A grande mídia está cobrindo isso, aquele motorista de aplicativo que foi abalroado, é uma expressão muito suave, né? isso que a mídia deu, abalroado por trás, foi atropelado né? por uma Porsche, ali estava uns 200 km por hora, aquela Porsche no valor de mais de um milhão de reais, dirigido por um filho do empresário do setor da construção, desses novos ricos da Zona, da zona Leste, da ZL aqui de São Paulo, na, na Avenida Salim Maluf. Matou o cara e a polícia do, do, do Tarcisão deixa embora. Não, vai embora, não, não, coitadinho, apareceu a mãe lá. Não, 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 não precisa fazer teste de bafômetro, não, vai, vai, vai lá no hospital cuidar. Aí, segundo consta, os policiais foram lá no hospital onde supostamente a mãe o levou e não encontrou ninguém, ninguém deu entrada lá. E depois o cara aparece com a maior cara lavada, uma cara de paisagem que apareceu diante das câmeras. Não está nem aí, porque ele sabe muito bem da impunidade e do papel dele. tá? A gente vai tratar isso na crítica midiática, como a grande mídia está tratando esse caso. Né? Como também é o modus operandi da polícia do Tarcisão, aquilo que vocês devem ter visto as imagens bizarras, ali da periferia de Piracicaba policiais da Rocan invadindo a casa do, de um filho com seu pai cadeirante dando porrada em todo mundo porrada geral o cara deu uma coturnada no coitado do, do senhor o pai do rapaz de vinte e poucos anos que estava na cadeira de roda empurrou com um pontapé com coturno e derrubou um armário em cima dele supostamente o filho é, de, é, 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 desobedeceu ou não foi educado com as autoridades que estavam enquadrando um amigo dele numa rua próxima, estavam todos sentados em frente ali. À casa. Simplesmente o rapaz foi ver o que estava que acontecendo. O amigo dele estava sendo enquadrado por policiais da ROCAN ali nas proximidades. E os caras, não, mas. Partiram para. Invadem invadem a casa das pessoas. Interessante isso né, na comemoração dos 60 anos do golpe militar. Tá? Uh, isso tem a ver com o golpe militar de 64, viu? E tem a ver com essa coisa que o golpe militar já ocorreu. Isso vai ser o tema central aqui da crítica midiática. Essa coisa, mais uma vez, vamos entrar nesse assunto da existência do Partido Militar Golpista. Existe sim o um Partido Militar e é ele que está no poder, ele que está tutelando os três poderes, tá? Tá aí. Então criam esse fantasma né, do golpe que poderá vir, mas já veio, já aconteceu e está aí. E São Paulo aqui está sendo usado como laboratório. Está Rio-Janeirizando, alguns falam, né, a cidade de São Paulo. Uh, eles estão aqui, tá usando essa cidade como laboratório. A cidade, o estado, vocês viram aí a Operação Verão, né? eles deram o um nome mais frugal. Era Operação Escudo, deram o um nome verão, assim, para dar um aspecto mais assim, poético, dizer assim. 56 pessoas, somado lá com as 20 e poucos da Operação Escudo do Guarujá, matando geral. Tá? E com apoio da população, a gente vai tratar dessa coisa da dissonância cognitiva, que é a estratégia de operação psicológica das Forças Armadas, sendo, sabendo que a polícia militar faz parte das Forças Armadas. A polícia Militar faz parte, faz parte, é uma das armas. Tá? É o Estado Armado. Então a gente vai ver direitinho, a cobertura desse desse Playboy com o Porsche, qual é o pai, meu? Sem consciência. O moleque tem 24 anos, me dá um Porsche na mão desse cara. Um Porsche. Aquele, aquele pisa, acelera. Vai de zero a 200, sei lá em quantos segundos. Andando na rua, que madrugada de São Paulo, claro. E tem uns paga-pau, o pior é aquela coisa da servidão voluntária. Tem uns paga-pau que fica aqui aos domingos, na Marginal Pinheiros. Eu sei porque domingo pela manhã, junto com o grupo, a gente dá uma longa pedalada de performance, né? de speed, fazendo 60, 70 quilômetros pelas marginais. Já fui, para os encaltos aqui que não sabem, já fui ciclista de competição na minha juventude, né? Já fui ciclista de competição. Ciclista de competição de estrada, né de resistência. Uh, não parece mais eu fui. Meu Deus do céu. Então vejo lá na ponte Cidade, Cidade Jardim, ficam os pagapau lá, os caras tudo esperando passar as Porsche, as Ferrari com tudo, para eles fotografarem, filmarem. É inacreditável. É o enigma da, da servidão voluntária. Pagando pau para Playboy. Para os caras filmar e colocar nas suas redes sociais. É inacreditável. Tá? Domingo de manhã, passa os carros assim. Dá até medo. Ainda, ainda bem, só uma vez que eu passando por lá, estava passando uma Ferrari. A toda, né? Eu tenho sorte lá, a gente tem sorte de não passar, mas eu vejo lá os paga Paula tudo parado lá, esperando. Inacreditável esse tipo de comportamento, tá? A gente vai tratar disso aqui na crítica midiática, né? A gente vai tratar. Então, é essa coisa do lance da dissonância cognitiva, né? Que é um elemento de guerra híbrida, de operação psicológica, que os militares dominam muito bem. Muito bem, e a esquerda, ó. Tá, tá esperando que o judiciário decida por ela, faça as coisas por ela. Vai punir o Moro, vai botar o, o Bolsonaro na cadeia. É o fenômeno da judicialização que vamos ver aqui, faz parte da agenda do golpe militar híbrido que esse país teve. Ninguém viu porque é híbrido Tá? Ninguém viu ninguém viu esse golpe né é impressionante assim como ninguém viu 2013 né as, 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 a, a primavera ninguém percebeu é impressionante ninguém percebe ainda acho que vai levar até o final do século para cair a ficha né pelo tempo que, que demora 60 anos depois a mídia a grande mídia admite que houve uma ditadura militar no Brasil e faz essas matérias é claro com uma eu nem vou tratar disso hoje, porque a pauta tá, tá congestionada aqui. É mais na live de domingo. Mas eles estão trazendo a grande mídia, essa discussão do golpe militar de 64, de, para dentro da ideologia dos neo do, dos novos democratas norte-americanos, do identitarismo. De que os militares matavam povos indígenas e negros porque eles queriam impor uma, um país branco. É, era essa a agenda do golpe militar. Tá. A gente vai tratar isso melhor no domingo, né? Que, é, os militares deram o golpe para isso para embranquecer o país. É, é Sabe, com a ajuda dos Estados Unidos, tá, finalmente eles admitem que teve uma ingerência né, da inteligência norte-americana, da CIA, mas tudo foi uma questão de guerra cultural, de, de não para colocar o Brasil dentro do modelo. Uh, colonialista, da, de, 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 de exploração de riquezas, de exportação de matéria-prima barata para empobrecer a população, arrochar salário, que arrebentar com o movimento sindical, desindustrializar o país, enfim, impor uma agenda neoliberal, colocando o Brasil dentro da cadeia produtiva global, no país de, no lugar devido, né? Não, não foi para isso que foi dado o golpe militar de 64. Foi para quê? Foi um complô para matar negros e índios para embranquecer o país. É bem isso. É bem isso. Eu vi eu vi isso ontem em pauta na Globo News. Depois a gente no domingo vai, vai vai ver. Ontem à noite é bizarro. A torção que se faz da história para dentro de uma agenda de uma pauta que hoje a grande mídia tem. Tá? Então o golpe militar de 64 foi um golpe identitário. É um golpe identitário. <laughs> pra, é, ou seja, a grande mídia não, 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 não acredita no, no, no golpe militar de 64, inventa uma outra história, uma história imaginária da carochinha. Dentro é aquela coisa do presente extenso, né, do Gombrich. Do presente extenso, você olha para o passado a partir do, dos paradigmas do presente, você não consegue entender o passado. Então, passado nada mais é de uma, uma projeção do que é o presente, é o presente extenso, que a gente falou acho que na última live extra, né, nos comentários aleatórios, do Gumbrecht, esse conceito que eu acho espetacular, né, que essa quebra é, essa quebra do, da, dessa noção do dessa noção assimétrica do tempo, né? Passado, presente e futuro são assimétricos, né? Não uma linha de continuidade, uma extensão, né? Mas, gente, isso é filosofia, tal, tá? Isso aí, é, claro, estamos. É, isso foi discutido a semana passada nisso. Ainda estou com eflúvios ainda da, da discussão da semana passada. Então, é isso. O que, é que vamos ver aqui? Já estamos adiantando aqui a, a, a pauta, aqui, a agenda, claro. Depois dos comentários aleatórios, uh, como sempre, trepidantes aqui, a crítica midiática, claro, vamos falar aqui alguns, algumas coisas, né? Finalmente a grande mídia se indignou com, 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 o, com o Netanyahu. Está indignada agora a grande mídia. Claro que não chegam à indignação do Lula de chamar aquilo de holocausto, né? Claro que eles vão chegar a isso. Não pode, senão o, os, os, os ultra-ortodoxos têm xilique, são, eles, eles têm frik, fricaute, né? Vão chamar o pessoal da Globo de anticionistas, antissemitas, coisa assim. Mas estou indignado né, com o Netanyahu, a gente vai explicar o porquê. Finalmente ficaram, né? Uh, o exército do Derrite, o secretário da Segurança Pública aqui de São Paulo, dentro da nossa história aqui, historinha de que o, o partido militar golpista já deu golpe há muito tempo. O Derrite está fazendo o um exército particular, viu? Assim como vai aposentar 40% do, de coronéis, assim como já substituiu a, a cúpula da Polícia Militar por egressos da rota. Tá, sim. É... Olha, o que, o, o que esse cara tá fazendo, meu, o projeto dele é sinistro. Tá? Sinistro. E vamos falar aqui de. Jornalismo engove, jornalismo meteorológico e jornalismo hemorrágico. Vamos falar, né? Da, eu fiz um, uma pequena enquete na, na, no domingo, né? Esse tipo de jornalismo lá, o, o Gerson Camarota... Lula tá sangrando, Lula tá sangrando, ele sangra. É assim: ele entra e fala, vamos chamar esse jornalismo de quê? Alguns me sugeriram é jornalismo menstrual, mas eu acho ofensivo para as mulheres. É, é fazer esse tipo de ironia, né? Mas é melhor jornalismo hemorrágico, ficou. <laughs> Sugestão da produção, a produção ficou aqui ofendida, ficou vendo, é ofensivo, eu concordo. Chamar isso não, não tem, não, não é legal. Então é jornalismo hemorrágico. Vamos falar de jornalismo engove, jornalismo climático e jornalismo hemorrágico, né? Vamos falar disso, Janji Robinho mas o central aqui é a questão do, do STF julgando lá o, o, o tal do poder moderador aquela interpretação delirante do artigo 142 da Constituição como é que dão pertinência aquilo como é que isso, aquilo chega ao STF para ser julgado? quer dizer não vai alterar nada simplesmente todo esforço e tempo despedido para falar que não existe poder moderador no Brasil. Forças Armadas batem palmas. É, é, não tem. É isso mesmo. Legal. Joia! Não tem poder moderador. Eles estão muito além do poder moderador. Eles não são poder moderador. Isso é verdade. Eles estão muito além disso. É golpista mesmo. É poder golpista. E já deram golpe há muito tempo. Tá? É impressionante. É impressionante. Esse país aqui é surreal, cara. É surreal. Como é então a gente vai ver aqui, vamos, vamos trocar em miúdos, vamos, vamos precisar os conceitos, como é que é essa coisa, humilde blogueiro, de que já foi dado golpe, a gente está sob um golpe, mas tudo está democrático, a gente não vive uma democracia plena, tem eleição, tem voto, tem tudo, aí vamos ver aqui, claro, a nossa capa, vai ser o assunto aqui da nossa capa aqui da live, né? Tá lá os milico, lá os generais vendo os, o, o Essa é a beleza da democracia, a gente dá golpe de veludo né a gente dá golpe de veludo e ninguém percebe. Então lá com toda a Vênia tá lá o Barroso orgulhoso não há poder moderador no Brasil. Palmas para ele, defensores da democracia. a gente sabe que o golpe militar de 64 foi dado com STF com tudo. Não sei se vocês sabem disso, aliás, é dessa maneira que Bolsonaro vai se defender. E não é à toa que, a, que nessa comemoração dos 60 anos, os jornais estão relembrando disso, até para reforçar o, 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 o argumento da defesa do Bolsonaro. tá? Vocês sabem que na madrugada lá de 2 de abril, né, o, o, o enquanto o, o João Goulart estava lá em Porto Alegre, tá? Presidente lá do STF, que era o, o glorioso Álvaro Moutinho Ribeiro da Costa, compareceu à Câmara dos Deputados. Foi chamado no meio, meio da madrugada: Olha, vai ser empossado o Masile. Não temos. Há uma vacância na presidência. Mas o presidente está lá em Porto Alegre? Não, não está mais. a vacância tal. E ele. Ele deu o verniz necessário, o presidente do STF. E o STF. É claro que a treta começou um ano depois, quando a ditadura militar elevou de 11 para 16 ministros no STF. Aí começou a, a estranheza do que estava acontecendo. Mas lá no começo foi com o STF, com tudo. Havia um verniz de legalidade. Sim, é possível golpes na democracia. É possível. Tá? Uh, só poder só poderia assumir o, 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 o Masili, né? no caso de ou impeachment ou o presidente está ausente do país sem a devida autorização uh, ou morte tal, tá, o cara está em Porto Alegre e deram e o, o STF deu a chancela. É, tem uma vacância no poder, tal, deu o verniz necessário, aí depois é claro começou a fechar o tempo. Começou quando subiu de 11 para 16, ministros. Aí eles começaram a ficar preocupados, né? Aí depois a história a gente já sabe qual foi. Então, é, é, é toda essa coisa do desse, desse delírio da interpretação desse artigo 142 vem desse fato histórico. Então, eles argumentam lá, vai ser esse o argumento da defesa do, do Bolsonaro. Olha, a gente só estava usando um dispositivo que já foi usado lá em 1964, aliás, pelo próprio STF. Né? Aqui o Peter Enders está falando Porto Alegre não era considerado Brasil. É, falaram que. Não, ele fugiu, foi para uma instância no Uruguai, né? ele estava tava no, no, no Brasil, João Goulart. Estava lá o seu amigo Brizola, né? Então, é, então eles evitaram, né? Quer dizer, já estava o Comando Sul do, do Exército já unificado, com o comando sudeste e tal. Não dava mais para fazer uma resistência armada como foi em 1961, né, 1961, que aí o Brizola segurou as pontas e quase teve uma guerra civil. Né? E, e deu tempo do João Goulart voltar de uma missão diplomática na China e assumir após a renúncia do Jânio Quadros, né? o Jânio Quadros queria dar fazer um bonapartismo civil, né? Embriagado, bêbado. Ele era alcoólatra, né, viciado em uísque né, tal Aquela história né, que ele desceu aqui na, na, na base aérea militar de Cumbica, né, não era ainda o aeroporto civil, desceu carregado, completamente bêbado. Ele né, foi levado para seu apartamento no Guarujá, aqui na Baixada Santista. Né. Uh, enquanto isso estava em povorosa, os milicos já é agora. O, o Jango tá lá na China, e naquela época as comunicações eram mais lentas, né, mais difíceis, e aí o Brizola segurou as pontas né Aí vocês conhecem essa história da como é que é aqui mas enfim é, é isso né que a gente vai ver essa questão do, do vamos tentar trocar em miúdos aqui sobre essa questão do partido militar a existência do partido militar golpista tá vamos ver e outras cositas mais se der tempo aqui tem mais outras coisas aqui para a gente ver uh, então, Vamos é, alinhavar aqui as coisas, deixar tudo no jeito. E enquanto isso, vamos recepcionar os sinignósticos aqui nesta quarta-feira. Vamos lá, aos cinegs que estão chegando aqui. Chamada, né? Chamada, chamada. Recepcionar, né? É uma questão de educação aqui. Recepcionar. Uh, o Danilo é o primeiro, sempre ele dá um oi. No meio da tarde ele chega e dá oi. Sim. É, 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 minimaliza. Oi. No meio da tarde ele chega aqui e dá oi. Aurélio Silva dando seu boa noite. Karen Georg. Bom, menos é mais, né? Aquela coisa minimalista, né? Menos é mais. Peter Endres está aqui, tá? Peter Endres. O quão importante é o ataque de Israel à Embaixada do Irã na Síria. O, o papo é o seguinte, olha. O papo é o seguinte: vocês estão vendo que está lá a manifestação quase diária de mais de 100 mil pessoas nas ruas lá em Israel, contra o Netanyahu. O Netanyahu quer porque quer estender essa guerra, porque ele precisa para se manter no poder e manter aquele Estado militarizado que é o. o o, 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 o sonho erótico molhado da extrema-direita aqui no Brasil. É o sonho erótico, assim. Um de prazer. Aquele Estado militarizado que está em Israel hoje. tá ah, Então ele manda bomba lá na Embaixada do Irã. Ele quer que tu pegar que toca fogo ali no Oriente Médio. Que é a única forma dele se manter no poder. E ele tem seus compromissos, inclusive, com corporações. Que estão nesse momento lá explorando o gás natural lá na faixa de Gaza, na, na, na costa da faixa de Gaza, enquanto os Estados Unidos. parece que já terminaram a construção, de um porto lá para supostamente receber ajuda humanitária. Mil militares norte-americanos, imagina, tá, é, é sempre o álibi da ajuda humanitária. Então, soldados americanos estão lá. Alguns falam que já estavam há bastante tempo, né? Mas está lá, é aquela coisa. Então é o seguinte: ele quer, ele está vendo que já vai acabar ali a faixa de gás. Ele está tá chegando em Rafá, mandou lá a bomba em cima de, de um carro de uma ONG, né? De uma ONG lá, a World General Kitchen, uma coisa assim, que é o nome dessa ONG. Uh, então já criou um. Uma, uma, uma. E ele falou, não acontece, sabe? É que nem a mesma coisa que nem o Tarcísio aqui. Mesma coisa do Tarcísio, não tô nem aí. O Derrite falou, eu não sabia que morreram 56, mas os policiais são heróis. Ele falou isso, Derrite. É a mesma estratégia, a mesma, a mesma retórica do Netanyahu. Tá? Não é à toa que foi lá, o Tarcísio foi lá, o. o, o o ex-UDR lá também foi, o governador lá, ó, o ex-presidente da UDR, que também adorava matar sem, ter sem terras, foi lá e, e. Então é é isso. Netanyahu agora cutuco Irã. Ele está querendo falar, ah, não, foi, não fomos nós, tal. Então, então eles querem esticar o máximo aquilo ali. Tá igualzinho, olha, igualzinho, não digo igualzinho, né? Mas a Guerra do Golfo, a Guerra do Golfo, em que ambos os lados, Saddam Hussein e o Jorge Bush Pai, tinham motivos para estender a guerra. E a guerra foi estendida. tá? Por isso aqui a gente falou do Bodriar, o conceito de não acontecimento, aquele papo todo. Uh, por quê? Porque. Um um queria se tornar líder da, da, da causa árabe muçulmana, o Saddam Hussein, e estava tendo todo estrelato, a imagem na CNN, primeira transmissão ao vivo da história de uma guerra, e o Bush pai queria reeleição, e estava dando ibope o negócio. Então é a mesma coisa o Netanyahu, ele quer esticar a guerra, quer, quer, quer esticar a todo custo, a todo custo. Então ele fala que os soldados dele são heróis, que nem o Derrite aqui. Secretário da Segurança Pública, ah, eu não sabia que morreram 56 lá, eu não sabia desses números, mas os policiais são heróis, aí falou assim, enquanto Tarcisão fala que não tá nem aí, né? E entrem com mandatos no Raio que o Parta, vai protestar no Raio que o Parta, vai entrar com, com com petição na ONU tal, então vai pro Raio que o Parta lá entrar com petição, tá? Ele falou assim, é estilo Netanyahu. Estilo Netanyahu. Uh, Lenise Leite está aqui. Danilo, presente. Ricardo J, dando seu boa noite. E a Oliveira, o oh, grego, está aqui. Boa noite, humilde blogueira sinignósticos. Temos que marcar o nosso encontro das, dos 150 lives. Comemorar os 150. Eu sugiro, nessa sexta-feira, não sei, aqui depois, claro, na, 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 no... No zap zap dos do cinegnósticos, eu sugeria nessa sexta, né? E aí, o local vocês sugerem, aí, vem aí, a, a, comemorar, né? Vamos comemorar os 150, né? 150, a, a, a live 150 do domingo, né? Que foi agora 150. Então, vamos lá. Não sei se a disponibilidade de vocês para essa sexta. Uh, ou para o sábado mesmo, sei lá, sexto ou sábado, vocês preferem aí? Uh, vamos lá, Máximo Poder, André Laletim está aqui também, Elisa2010. Uh, Tarcísio Romero está aqui, está aqui também, Ricardo J, Smoke. Uh, então, muito bem, quem mais? Aqui o Vespertines, dando seu salve aqui para. Para todos, Thiago Félix, boa noite a todos. Uh, vamos lá, aqui. vamos lá. A, a lista é grande aqui, a lista é grande. Quem mais? Smoke aqui? O que o que Smoke está falando? Agenda! Uh, os playboys de Porsche, né? Sa impune, né? O trabalhador que empurrou uma mulher, fica um ano, <laughs> que empurrou a mulher, fica um ano na cadeia. Né? É, é, é impressionante, Mas paga pau de Porsche, os caras ficam na marginal, lá para tirar. Para filmar, tirar foto para colocar em rede social, meu. impressionante. Sem falar que as marginais têm um, um significado simbólico aqui para São Paulo, né, para os paulistanos, que é é a coisa que no começo, lá nos anos 70 aproximou a classe média nascente do milagre econômico brasileiro da ditadura militar, aproximou do American Way of Life, né? das highways de, de, de Los Angeles tal aquela coisa ainda mais quando construíram o Play, Play Center a Disneylândia do Paulistano né na aonde de, do lado da marginal Tietê aí então sem falar redes de fast food tal aí aquela coisa do, do American Way of Life tal que a ditadura militar trouxe as redes de comunicação uh, as redes, né? Estilo costa -a costa norte-americana que foram implantados aqui no Brasil. Depois trouxeram. Diego Marcelino. Olá! Quem mais aqui, Leonel? É, é. O Globo decretou que o Porsche é o culpado. É, é, é a Porsche. Olha, processo a Porsche. Processo a Porsche. Quem mandou eles construir um carro assim tão rápido é um perigo. Isso, pobre do rapaz, pobre do rapaz, estava guiando o carro, né? É aquele motor, é, é, é... como é que é o, o... tem aquele filme do carro assassino, como é mesmo o nome do filme? Não, um filme de terror assim dos começos dos anos 80. É, é, é um nome feminino lá, não esqueci, mas é, não sei o que, o carro assassino. É... Odi Vikingen está aqui, Jeca Risada. Uh, Eleonora Dobin, está aqui, dando seu boa noite. Alex Barreto Cipriano. Uh, <laughs> aqui falando que o julgamento lá sobre o poder moderador foi uma piada. O pior é é, é, é pedindo a, a, a opinião do Paiva Neto, lá, o comandante das Forças Armadas, né, o general. Mas como o general tem que opinar sobre discussões no STF? Sabe, são essas coisas, meu. É assim, uma normalização, vai, vai passando pano. Como a CNN, a grande mídia, vai buscar... O que, que você achou da decisão do STF 7 a 0, sei lá quanto é que deu o placar lá de goleada sabe não tem que dar opinião nenhuma militares não tem que dar opinião nenhuma o, o, o poder é civil é bizarro isso vão pedir opinião do Paiva Neto lá o, o general né que comanda as forças armadas o que, que você achou? Não, acho não. Isso, eu concordo. Não tem que concordar ou discordar. Não tem nem que jornalista ir lá é, é, saber a opinião dele, sabe? É inacreditável isso, essa, essa hipernormalização que ocorre no Brasil, sabe? Isso são evidências de que algo anormal está acontecendo. Algo anormal foi normalizado aqui no Brasil. Opinião de, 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 do, do, comando, do comando das Forças Armadas sobre decisão do STF. Eu nunca vi isso. Eu, eu, olha. É, é, Elisa 2010, ó, galera, chega dando um like. Aê, galera. Aí, galera. galera. Aquele chinês lá, esqueci o nome do cara. Aí, galera, oferecendo lá os produtos Xing Ling. Nossa. Galera, chega dando like. É isso aí vai dando like aí, vai dando like. Alex Cipriano, já falamos sobre ele aqui. Quem mais? Quem mais? Já que a risada já já está presente. Ah, Cristine, o carro assassino. Agora lembrei. Cristine, não sei se alguém aqui na live colocou. Cristine, o carro assassino. É o Porsche. É o Porsche. Cristine, o carro assassino. Coitado do motorista não tem controle sobre o carro. Samuel que coisa quem mais aqui Tiago Félix com esse congresso aí tá difícil é o Haddad tá querendo fazer um pacto Nacional com essa questão da, da, da reoneração da folha ele tá desesperado para cumprir o, o, o déficit zero né o Danilo lembrou o caiado né o Ronaldo caiado lá que foi junto com o Tarcisão lá ver o o fetiche, né, deles, né? Nossa, eles devem ter sonhos eróticos molhadíssimos com Netanyahu, meu. Nossa senhora. Olha esse cara, olha esse homem. Meu Deus do céu. Olha essa estrela de Davi, que poder fetichista, que potência desse cara. Meu Deus do céu, virou assim, é né, impressionante, meu. É, é, acho que Freud explica, viu? Freud explica. É aquela coisa, os atores de Hollywood, né, esse pessoal, é, de filmes de ação né, dos anos 80, né, o Sylvester Stallone, uh, todos os outros, eles vão envelhecendo, aí dão armas para eles. né? Parece que a potência retorna. Eles, eles se armam até nos filmes mais recentes se armam até os dentes armas. Arma que volta à potência. Simbolismo fálico, meu. Ah, o E.A. Oliveira, encontro etílico dos sinignósticos, claro, porque a embriaguez é o caminho da lucidez. Né? Ah, o, a embriaguez é o caminho da lucidez. Ah, é, ah, o Diego Marcelino lembrou, a Cristine, né? Cristine o Carra assassina. Exatamente, Cristine e Assassino. Lembrou o nome do filme aqui, Cristine, Carro Assassino. Rumi, uh, Hume, né? Rumes é que disse isso, né? A embriaguez é o caminho da lucidez. Rumi, uh, Clyde Zibinia Yubi Novaes dando seu oi aqui. E finalmente chegamos ao final. Armas e motocicletas, Fálicos, essa é exatamente. Então, vai ver essa. Quem é que tá nessas motos Harley Davidson? Tudo tiozão, meu. Tudo tiozão. Ó. Essas motos potentes são os Viagras, meu. É, são os Viagras. É que a potência volta, a potência simbólica, pelo menos. né? né? Tem algo fálico aí, algo de fetichismo coraça muscular do, do, William, do William Reich. Essas coisas todas, mas isso aí é outro dos assuntos. Muito bem. Vamos começar, então, a, a bagaça de hoje aqui. Vamos lá, mas antes vamos lembrar aqui das. Né, da, como sempre, aqui eu não quero repetir, mas repetindo, né? O canal de cortes do Cine Gnose, do nosso glorioso Matheus Câmera, que coordena aqui os trabalhos, né? Tá? O canal de cortes do Cine Gnose lá do, do, no YouTube, tá? E. O podcast, podcast lá no Spotify, tá? Só para relembrá-los aqui, porque afinal, como todo mundo sabe, nossa audiência é rotativa. E aqui o, Ale o Alex Barreto Cipriano lembrando aqui: weapons, weapons, more weapons. É o que o Zilens, que dá, né? Weapons, weapons, weapons. Tipo o motley, né? O motley. Medalha, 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 medalha. Então, <laughs> weapons, weapons, weapons. Então é bem isso, né? Imaginário, é, que coisa que chegamos a isso. Mas vamos lá, os comentários aleatórios aqui. Hoje movimentadíssimo aqui. É, Para a gente começar, olha, de 1 de abril foi o dia da mentira. Então vamos falar sobre a mentira. Vamos falar sobre a mentira aqui. 1 de abril foi o dia da mentira, né? Além de ser os 60 anos do golpe militar de 64, é o dia da mentira. Não sei se vocês sabem que existe um site na internet, o Museu dos Boatos, Hoax, do Museum of Ro é, Hoax, né? Dos, dos Boatos, né? Tal tá, mentiras. É um museu, tá? Que a, cuja ideia é de um, de um mestre em história das ciências da Universidade da Califórnia o Alex Boese tá o próprio site já é um, uma mentira né porque mostra a foto do suposto museu e a localização na Califórnia do, do museu dos boatos só que não existe só existe na internet em que ele classifica faz um ranking é o museu dos boatos né então tem muita coisa do primeiro de abril do dia da mentira que tanto a, a, a mídia criou como também o, o pessoas enganaram a mídia o que é muito interessante isso né pegadinhas midiáticas né estratégia é, prank né que se chama estratégias de prank mídia prank né que é bem interessante tá vamos ver algumas já que passamos aqui no, no primeiro de abril dia da mentira em primeiríssimo lugar segundo esse museu está a história da colheita de espaguete, né, colheita de espaguete, isso aqui foi o seguinte, olha, uh, isso aqui foi em 1957, essa história aqui é maluquíssima, como as pessoas acreditam em qualquer coisa, eu acho que desde do, do, da transmissão radiofônica do Guerra dos Mundos, do Orson Welles, né, que foi no dia. No, não foi no primeiro de abril, foi no Dia das Bruxas, né, lá em Nova York, 1938. Parece que as pessoas querem acreditar em tudo. Foi o seguinte: para comemorar o primeiro de abril, a BBC, olha só, a respeitada BBC, tinha um programa chamado Panorama, de documentários jornalísticos tal. É. E anunciou uma notícia, aliás, com imagens, vídeos, um deles é esse aqui que você está vendo, essa imagem tem até o vídeo, você você entra lá, está tá o vídeo aqui do programa Panorama da BBC, de 1957, que, graças à eliminação do temido gorgulho, tá, uma praga que afetaria supostamente grãos de espaguete, houve uma safra recorde, de plantações de espaguete, de agricultores suíços numa, re... numa região próxima à Itália. Imagina. É, então, eles estavam desfrutando, naquele ano, de uma safra abundante da massa. Imagina espaguete, pés de espaguete, espaguete para todos os lados. Então, ao som, a reportagem é muito engraçada. Ao som de música italiana, mostrava a imagem de camponeses suíços puxando fios de espaguete para pegar a colheita extra, a colheita então os espaguetes lá, os famosos as famosas massas italianas são plantadas, são plantadas e, e, e nascem pés, tal e depois elas são colocadas ao sol para secar, aí vira aquela massa desidratada que a gente compra, é inacreditável, né? É, e, e, e foi muitos espectadores ligaram, tá? Querendo saber como é, como é que eles podiam cultivar sua própria árvore de espaguete em casa. Sendo que, claro, a BBC, com toda a fleugma britânica, né, respondeu diplomaticamente: coloque um raminho de espaguete em uma lata de molho de tomate e espere. <laughs> Comemoração de 1 de abril, fantástica essa, né? As pessoas acreditaram, gente ligando para a BBC, para ter uma árvore de espaguete em casa. Tal, espaguete é fabricada, né? Segundo lugar, está aqui a TV a cores instantânea. Essa aqui é fantástica. E, e olha, eu me lembro disso. Eu me lembro de algo parecido. Isso foi em 1962, foi o ano que eu nasci. Um, lá na Suécia só tinha uma única emissora de TV que era uma TV pública, tá? Aí o que aconteceu? Ah, esse, esse técnico que vocês estão vendo aí, esse senhor, Kjell Stenson, tá? Ele explicou ao público uma forma simples de transformar sua televisão preta e branca em cores instantaneamente. Como assim? Estendendo uma meia de nylon na tela. Aí o que faria que a luz, a luz que saísse da tela, ela se dobraria, não sei como explicar isso, e aí a imagem apareceria colorida. Muitos começaram a tentar fazer isso lá na Suécia. Aqui no Brasil, eu me lembro muito bem disso. Eram vendidos plásticos, uma coisa assim, plásticos coloridos. Você punha na tela da sua televisão, ela ficava colorida. Eu me lembro isso assim indelevelmente quando eu era pequeno minha mãe né levando assim na casa das amigas dela dessas TVs com essa coisa bizarra essa, essa esse plástico com, com colorido que vocês estão vendo aí para aí dava um efeito como ninguém, ninguém nunca tinha visto TV em cores parecia colorida né olha é inacreditável isso eu me lembro muito bem disso isso aqui dos anos 60, eu era pequeno me lembro de da, da casa das amigas da minha mãe casa de classe média tudo com isso, com essa. O outro é uma mídia prank que é colocada. No seu, que é este episódio em Sydney, Austrália. Tá? O que, que aconteceu? Isso foi em, 19... em abril de 78. Tá? O, o que, que aconteceu? O que, que aconteceu? Esse cara. Esse que foi na Austrália, né? Uh, o que, que aconteceu? Esse cara era um, era um empresário uh, uh, é chamado iceberg de Sydney. Ele chamava Dick Smith. Tá? Ele era um empresário milionário, um aventureiro. E ele já vinha prometendo há muito tempo que ele estava criando um esquema para rebo rebocar um gigantesco iceberg da Antártida para a Austrália. E aí, ele fez seus funcionários da sua empresa, uns 300 funcionários, a ligarem para todas as emissoras de rádio e TV que ele finalmente conseguiu e que estava chegando um gigantesco iceberg em Sydney, tá? Noticiou a mídia. Tá? Todo mundo apareceu lá, estão vendo a imagem, a mídia toda em peso. O que, que ele anunciou? Que ele esculpiu o iceberg em pequenos cubos de gelo e vendeu a 10 centavos cada. Imagina água puríssima da Antártida, que, segundo ele, prometeria melhor, melhorar o sabor de qualquer bebida. O problema é que naquele momento começou a chover. Começou a chover. E o que, que aconteceu? Então, o iceberg, que tá, no, no começo estava coberto por esse pano que vocês estão vendo aí, começou a derreter, porque era feito de espuma de combate de incêndio just, junta, justamente, juntamente com creme de barbear. E espuma de combate a incêndio. O negócio derreteu e aí revelou-se a mentira. Media Prank. Atraiu, enganou a mídia, né? Que veio e tal. Isso aqui é fantástico. Isso aqui é fantástico, essa. E que mais? Tem um outro, nossa. Isso daqui, olha, equivale lá ao Guerra dos Mundos do, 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 do Orson Welles. Olha, é o seguinte. O... Isso, aqui Isso aqui foi quando? Isso aqui foi quando? Isso aqui foi em 76, abril de 76, né? Primeiro de abril. Novamente a BBC, a BBC, os ingleses adoram fazer essas pegadinhas. Aliás, a revista Veja foi vítima justamente de uma pegadinha de primeiro de abril da BBC. E vamos falar disso aqui no final, tá? O que, que aconteceu? Um astrônomo britânico cha chamado Patrick Moore. Ele anunciou que às 9h47 daquele dia, 1 de abril, isso na rádio BBC: o que, que aconteceria? Um evento astronômico em que Plutão passaria atrás de Júpiter, e desse alinhamento diminuiria inesperadamente a gravidade da Terra. Inesperadamente diminuiria a gravidade da Terra. O que ele falou? Que se as pessoas pulassem exatamente nesse momento, as pessoas teriam uma estranha sensação de flutuação. Então, todo mundo pulando às 9h47, por causa desse alinhamento. Quando, quando deu 9h47, a, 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 a Rádio 2 da, da BBC começou a receber centenas de telefonemas protestando que não aconteceu, não ouvintes que começaram a alegar ter sentido a sensação, e uma mulher relatou que ela e seus amigos se levantaram de suas cadeiras e flutuaram pela sala. É claro que o astrônomo estava tirando sarro desse livro, era uma, era uma paródia, né? o uma, uma que ele estava fazendo, uh, desse livro, que foi um best-seller ali nos anos 70, o efeito Júpiter, né? Quer dizer, aqui alegando que um, um raro alinhamento de planetas estava próximo e ocorreria, que provocaria na Terra terremotos, a destruição de Los Angeles em 1982. Era mais outro livro profético do fim do mundo que era fartamente vendido naquela época, por causa da Guerra Fria, aquela visão pós-apocalíptica, né, o clima da Guerra Fria, de uma proximidade, de uma terceira guerra nuclear. Então ele tirou o sarro. Pior, as pessoas falam, não, eu senti uma sensação, flutuei na sala, vai entender. Assim como na transmissão radiofônica do Guerra dos Mundos, muitos começaram a dar tiro em supostos tripodes. Estavam vendo os tripodes marcianos, que na verdade nada mais eram do que sombras e caixas d'água. As pessoas formando, imagina, formando milícias para combater os marcianos que estavam invadindo o planeta Terra. Né, e dando tiro em sombras de caixas d'água, achando que eram os tripodes marcianos. Né? E, claro, e aqui o, o, a, a maior barriga da imprensa brasileira, barriga, né, que é aquela mentira. A, a, o veículo publica como verdade, mas é uma puta mentira, que foi um primeiro de abril lá. Os ingleses adoram isso, que é o, a história do boi mate. Vocês devem lembrar aqui, os mais ligados aqui ao jornalismo. Uh, em 27 de abril, quer dizer, já tinha passado o 1 de abril, foi publicado lá na Inglaterra, isso em 1983, o, o anúncio de que a engenharia genética finalmente havia fundido Sim. células de um animal, o boi, e de um vegetal, o tomate, criando o boi-mate. Inacreditável, o boi-mate. Então você teria o quê? Um, uma, uma, um tomate tão prote proteico que seria uma espécie de bife com molho de tomate, uma coisa assim é publicado no jornal britânico justamente no dia da mentira é inacreditável a Veja publicou isso como verdade como explicação científica, né? Tal. foram buscar um especialista da USP coitada. É. Vamos dar nome aos bois aqui. Vocês estão vendo aí na tela a matéria? Foram atrás do um especialista da USP para dar opinião, um tal de Ricardo Bretani. O pior é que a matéria é que, olha só, da Universidade de Hamburgo, está aí a questão do hambúrguer, e o cientista que fez a proeza, o sobrenome é, Mac, Mac, é McDonald's. Claro, McDonald's. Quer dizer, todos, todo codificado, né? toda mentira de 1 abri, de, de abril. Tem algo para você decodificar para você descobrir que é uma mentira. Então, que seria ótimo esse boi mate no hambúrguer, diz a matéria. Então, você teria um bifão de carne com molho de tomate. Ricardo Bretani, engenheiro genético da Universidade de São Paulo, ele falou o seguinte: essa subversão é estimulante para todo pesquisador. Sensacional! Sensacional! Como a mídia é fácil de ser enganada. Opa, estou esquecendo aqui de botar para carregar aqui, vai, vai cair tudo aqui, calma, calma. Esqueci de botar ca... para carregar aqui, meu Deus, quase que, que acaba a live aqui. Estou é, tão entusiasmado aqui com o assunto que esqueci o... <laughs> de botar o fio aqui. Mas é impressionante como a mídia. Por isso que eu coloco assim, com uma estratégia, né? E é claro, para terminar essa coisa que já está se alongando demais, tá? aquela fórmula do, do Léo Possima e, e, e Gordon Alport, que é clássica, né? que é da, da psicologia do rumor. A psicologia do rumor, a gente já tratou sobre isso numa live próxima aqui, recente, que nesse livro clássico, A Psicologia do Rumor, o Léo Possima e o Gordon Alport, eles falam da, dessa. Da, de um, uma desenvolve essa teoria, né? Que a gente pode resumir nessa fórmula aqui, o alcance de um boato é igual à sua importância multiplicado pela ambiguidade. Então a, a ambiguidade é um fator amplificador da importância de um fato. Então todo, tá, to, toda mentira, um boato, tem que ser algo importante, né? Boi mate, né? Tal que a vida. Uh, um filé com um molho de tomate já, né? Essa capa, um tomate que seria equivalente a isso, tal. Então, uh, a sua ambiguidade é, é um negócio tão fantástico que parece uma mentira. Né? Mas é ambíguo, porque pode ser verdade porque saiu em um veículo de imprensa, ou midiático, ou rede social. Pelo sim, pelo não, você compartilha. Claro que na época da psicologia do rumor não haviam redes sociais. Esse livro Psicologia do Rumor é da década de 50, se não me engano, é um dos clássicos aí. Uh, mas é interessante se você for ver pegar essa fórmula. É, isso talvez é o que dif, dif, difira uma notícia real, porque ela é apenas importante de uma não notícia ou pseudo evento. Essas coisas todas que ela tem o fator ambiguidade é um fator de ambiguidade que impulsiona, tá? Que faz viralizar. Vamos colocar em um conceito mais atual. Mas vamos avançar aqui a, a, as coisas aqui. Olha só, a gente já falou sobre isso. Já falamos sobre isso, mas não custa repetir. Revolução da inteligência artificial será uma benção para o gás natural, dizem produtores. É... É dessas contradições, aqui, é, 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 aqui nessa live a gente quer buscar a contradição dessa ideologia. Mudanças climáticas, identitarismo, esse discurso ambientalista, tecnologias limpas. Isso é uma retórica para justificar esse grande reset global. É uma maneira de você mudar deixando tudo como está. Você muda, mas permanece tudo na mesma. As desigualdades sociais, a ordem capitalista tal. O, o Financial Times publicou isso daqui: que o aumento da demanda por eletricidade dos data centers, os data centers de, com inteligência artificial consomem uma energia sem falar a água também. Água e energia. Os processadores são muitos, muito rápidos. Uh, então, segundo a matéria, abrirá uma era dourada para o gás natural. Gás natural, gás liquefeito, gás natural, destruidora da camada de ozônio, das, responsável pelas mudanças climáticas, uh, uh, combustíveis fósseis. Então, a matéria coloca né, que, que as crescentes necessidades energéticas da, da inteligência artificial irão ultrapassarem muito as energias renováveis e as baterias. Mas em muito, o que as energias renováveis, corretas, supostamente limpas, podem fornecer. Argumentos executivos das empresas de inteligência artificial, tornando crucial a oferta de combustíveis fósseis, mais prejudiciais ao planeta, mesmo enquanto os governos prometem reduzir seu uso. Nada será feito sem gás, diz aqui o Toby Rice, o CEO da EQT maior produtor de gás dos Estados Unidos, diante desse boom de, da inteligência artificial. Tá? E sem falar que nos Estados Unidos vai depender ainda do gás do xisto, que é pior ainda, pela estratégia de fracking, né, da destruição do interior, jatos de água com componentes químicos, que é altamente destruidor do meio ambiente. Então, há uma contradição, a inteligência, sem falar de água, porque tem que resfriar. Aqueles data centers eles esquentam de uma forma que parece, sabe, usina de reatores nucleares. Precisa de água para esfriar aquilo ali. Então, olha, está é, aí da, das contradições. que A grande mídia não mostra isso. O marketing dessas empresas não mostra essas contradições. Na verdade, é uma tecnologia como outra qualquer toda tecnologia cobra um preço para o meio ambiente. E o problema dessas novas tecnologias supostamente limpas é que elas querem manter a sociedade como ela está. Então você continua andando num carro, você sozinho num carro enorme, mas é elétrico. Ele não consome mais é, combustíveis fósseis. Né? Mas continua, você sozinho num carro congestionando uma cidade, símbolo de status, etc., e mantém a sociedade de consumo. E a gente sabe que esse 0,01% mais milionário do planeta são, que os mais, são aqueles que mais destroem o planeta. Tá? Que é o Diego Marcelino está colocando que os Estados Unidos fazem fracking. Eles vão precisar desesperadamente de xisto, gás de xisto. Então, olha, é, são contos da Carochinha que contam. Aí vem com essa história, do, essa retórica, fazendas solares, biocombustível, sabe? Fazendas solares. Então você tem aquelas, sem falar que aquelas, aquelas, aqueles painéis têm que ser limpos constantemente, usando água, muita água. Muitas vezes em lugares inóspitos, enquanto a população que mora naqueles lugares precisa de água, não tem água. Então, essas empresas têm água de sobra ali para limpar aqueles painéis para tirar a poeira. Eles têm que ser constantemente limpos para tirar a poeira com água. Nada é sustentável. Essa história da sustentabilidade é conto da carochinha, sabe? Para ficar pressionando geopoliticamente o sul global. Olha, vocês têm que fazer um desenvolvimento sustentável, tá? Enquanto eles não fazem essa explosão, o boom da inteligência artificial ninguém conta essa história que não é sustentável essa tecnologia é. mas para terminar aqui nossos comentários aleatórios é... vamos lá, por último aqui olha isso por que que tem uma estátua do deus Shiva o destruidor lá no CERN por que? Tá lá essa estátua Está aqui, está lá no CERN. Ah, o, o CERN, que é aquele, aquele... Como é que a gente pode falar a ah, o que, que é o CERN? Aquele a, a, aquele grande colisor, né, podemos falar assim? O LHC, Grande Colisor de Hadrons, né, que é o, a organização que é pertencente à Organização Europeia para Pesquisa Nuclear. Então, é um anel de quilômetros né, de, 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 de comprimento, onde são aceleradas as partículas para elas entrarem em choque e se destruírem, e os cientistas analisarem o comportamento das micropartículas. Somente os paradoxos, os comportamentos quânticos bizarros que aquelas partículas têm. A questão é: por que o hidro de Shiva está colocado, essa estátua, na Taraja Shiva? que foi inaugurada em 18 de junho de 2004, tá? O Shiva, você já deve conhecer da, da mitologia hindu, nessa forma dançante como é colocado, simboliza a força vital, né? Essa dança implica que o Shiva que criou o universo e o mantém, ele um dia vai acabar, vai acabar por extingui-lo, destruindo-o, tá? É, foi o Carl Sagan foi o primeiro a fazer essa analogia da Shiva do Shiva com a física tá? em que ele desenvolveu a metáfora da dança cósmica dos Nataraji, né e o estudo da dança cósmica das partículas subatômicas, que são partículas é, é, aquela nuvem né, de probabilística em torno do núcleo, tal, aquela coisa. Então há muitas especulações, um deus destruidor, a Índia teria ofereceu essa homenagem ao cerne. Tá? Aí você percebe uma coisa: essa aproximação da física com, com o Oriente começa lá com o Niels Bohr, que ele, ele, ele chega ao, ao, ao ponto de colocar o, o símbolo do Yin Yu Yang como o escudo da família dele. Principalmente pela ideia da, da luz, essa toda aquela discussão de se a luz é partícula ou é onda. E ao descobrir essa coisa, que ela é simultânea. Partícula e onda ao mesmo tempo se sobrepõem, esses dois estados. Que nem o gato lá do Schrödinger, dentro da caixa, se sobrepõe os dois estados morto e vivo. Então, esses paradoxos. E sem falar o, também o, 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 o glorioso Oppenheimer, né, que ele era fã do livro Sagrado. Indiano, o, o, ba, o Bhagavad Gita, e ele, quando viu a primeira explosão nuclear, ele ficou famosa essa frase que ele tirou do próprio, desse próprio livro sagrado: Eu sou o Deus da Morte, o Destruidor de Mundos. É sabido que o Oppenheimer estava temendo, o maior temor dele era que a primeira explosão nuclear, atômica, né, criasse uma cadeia de efeito. Catastrófica na atmosfera, que incendiasse toda a atmosfera do planeta. O que acabou, logicamente, não se verificando, incendiou lá os lugares bem específicos, Hiroshima e Nagasaki. Então, é histórica essa aproximação da física do Ocidente com essas metáforas e as simbologias. Só que as teorias conspiratórias acham que isso vai, é além de uma metáfora. O, vem muito essa coisa que o colisor lá da, da, do CERN, lá na, na, na Europa. Uh, uh, poderia ter uma outra agenda, algo que poderia levar à própria destruição do planeta, ou contato com, com, com outros mundos, com outros universos paralelos, não é à toa que o Felipe Cadik lá, o Homem do Castelo Alto, aquela ideia dos nazistas que descobre a existência de outros mundos paralelos e, e tentam entrar nos outros mundos para também conquistá-los, né? Mas a coisa piora quando vem essa notícia aqui, tá? Coisa só piora, pelo menos no campo da teoria da conspiração. O CERN as, é, ligará o acelerador de partículas e a NASA lançará foguetes durante o eclipse solar de 8 de abril. Não sei se vocês sabem que agora, dia 8 de abril, vai haver um, um eclipse total do Sol, que será visto lá no hemisfério norte. Milhões de pessoas vão cruzar os Estados Unidos. Uh, tal e o que vai acontecer? A NASA vai lançar três foguetes a cada 45 minutos, 45 minutos antes do eclipse, 45 minutos no pico do eclipse total e 45 minutos depois. Três foguetes para ser detonado na sombra da Lua, tá? Porque eles querem medir o efeito dessa ausência. Repentina da luz do sol a, a, é, é, lá na ionosfera. A ionosfera, você sabe que é muito importante para as comunicações, para as telecomunicações, porque é uma região eletrificada que ela reflete re, e refrata sinais de rádio, tá? Então eles querem eles vão jogar esses foguetes lá para na sombra ali na ionosfera para medir o impacto o efeito. Só que, simultaneamente, essa que é a coisa, vai ser ligado o acelerador de partículas do CERN, lá na Europa. O acelerador está desligado desde 2022. Ele está desligado por uma questão que começou com a guerra da Ucrânia, a crise de energia que envolve a Europa, tá? Quer dizer, imagina ligar aquele, aquele negócio, é, consome muita energia. Tá? Um acelerador de partículas de quilômetros. Então, ele está desligado desde 2022. Normalmente, o acelerador funciona, ele é ligado uma vez por ano. Na verdade, ele passa a maior parte do tempo desligado, porque tem que atualizar ele. E quando é ligado, a coisa tem que, ser, tem que funcionar perfeitamente. É assim: um tiro rápido, um pico de energia. E, e, e mais grande parte do ano é desligado. Por que então eles vão ligar exatamente no dia do, do eclipse total do sol que será visto no hemisfério norte? Muitos se perguntam nisso. O negócio está desligado desde 2022. Claro que não tem nada a ver. A, supostamente não tem nada a ver. Efeito na ionosfera, eclipse do sol total com. Com o comportamento do, do, das micropartículas em choque ali naquele acelerador, ou será que não? E daí que eu já lembro da, de Shiva, que também está lá como símbolo do CERN, colocado lá aquela estátua dela. Foi um presente da Índia em 2004, né? Por causa da participação de muitos físicos hindus que colaboram ali no, no, no acelerador de hadrons Edron, de né? Uh, então, olha, tá empolvorosa assim o campo das teorias conspiratórias. O que será que está por trás? Qual é a agenda do um acelerador de partículas, né? E essa coisa, porque agora, dia 8 de abril, sei lá. É, é, Alex Barreto está perguntando: Será que vai ser visto na Europa? Não vai ser visto na Europa. É que tá o mais estranho, né? Vai passar pela América do Norte. Né? Aliás, nem é toda a América do Norte inteira, né? Mas os cientistas da NASA vão enviar esses três foguetes para lá. Muitos falam que já está, claro, a gente está entrando na fase mais ativa do, do, do Sol. Então, sabe, as explosões coronais solares né, é, podem criar efeitos catastróficos nas telecomunicações do planeta. Então, muitos estão associando. Essa coisa que esse ano é o início do, do, do período que é cíclico, né? De maior atividade do Sol. Tá? E o acelerador de partículas, isso é histórico, né? Os caras falam a possibilidade de criar um buraco negro ali e tudo ser sugado, né? A plane... O cérebro sugar toda a existência, né? E a Shiva, destruidor de mundos, né? o, o destruidor. Ele cria e ele destrói. Meu Deus do céu, é muita piração. Uh, mas inspiração mesmo vai ser nossa crítica midiática aqui de hoje, claro. Mas antes a gente passa o chapéu, viu? Apoia a live Sinignose 360. Olha, vocês já viram que inteligência artificial é... não é sustentável. Sustentável é a gente criar nosso próprio conteúdo. Isso é que é realmente sustentável. Não deixar chat GPT. Uh, essas coisas de inteligência artificial, robôs, criarem conteúdos para seres humanos ficarem compartilhando, como se fosse coisa de humanos. Sustentável é a gente produzir nosso próprio conteúdo, isso que é sustentável, isso que é a ideia de sustentabilidade real. Mas colabore aí, está aí o, o, a Chave Pix e o glorioso QR é né code símbolo da nossa pós-modernidade da tecnologia, fantástico, o QR Code. Então, colabore e muito obrigado àqueles que já estão colaborando regularmente. É, muito obrigado mesmo, muito obrigado mesmo. É, muito, Vamos lá, então. Então, vamos à crítica mediática. Vamos lá, à crítica mediática. Por onde vamos começar aqui a crítica mediática, produção? Por onde tem tanta coisa, meu? Ixi. Ah, muita coisa né, é, vamos lá, vamos lá, ah, para começar, para a gente começar, vou ver isso aqui, é claro, a história do motorista do Porsche, ele disse que saía da casa de e dirigia um pouco acima do limite, o limite era 50 km por hora, você já viram o vídeo, eu não vou contar os detalhes, é o Fernando Filho ele é empresário também. Ele tem o um nome ligado à sociedade de três empresas, sabe? Aquela coisa. Né? Que aí já começa, sabe? Esse pessoal é enrolado até, até onde pode. Né? Mas tem um Porsche de mais de um milhão de reais. Tá? Matou lá o motorista de aplicativo. Interessante que a mídia está obcecada. Obcecada com essa história, ele estava embriagado ou não? Como se isso fosse uma coisa. Eu acho incrível. Primeiro, primeira coisa para ser comentada desse caso, ele está embriagado. Eu sei que, em termos judiciais, né, tem essa questão que só aumenta ainda mais o número de anos pela dosimetria da sentença que vai ser dada. Só aumenta o número de anos se, se, sei lá, supostamente ele vai ser condenado. Mas a justiça permitiu ele ficar solto, a polícia lá no local permitiu que ele fosse embora, alegando que achava que ele fosse a vítima. Ah, ele tem que ir no hospital e ele aparece com essa cara lavada sem nenhum ferimento no rosto nenhum ferimento. Supostamente a mãe o levou para o hospital. Então, segunda coisa, a esse modus operandi. A polícia militar é, é muito machona lá na periferia. Então está lá Salim, Mara, Fala, é, é, Salim Faramaluf, o lugar ali de classe média ali da ZL, tal, empresário. Então, eles ele são pianistas eles ficam quietinhos e tal. Ó, doutor, doutor, tal. Uh, agora, são machos lá na, na periferia de Piracicaba, que invade a casa daquele cadeirante e joga armário em cima dele da dá botinada, dá coturnada. No, aí eles são machos, tá? Invade uma casa sem mandato. Como também fizeram lá na Operação Verão, lá em São Vicente, principalmente. parte A zona do Dique, lá, lá o. o, o, o Lá o um interiorzão, lá, a zona noroeste de Santos, Bom Retiro, ali eles pintaram e bordaram. Ali eles são machos. Então tem a segunda coisa, esse modus operandi. Né? E terceiro, olha, terceira coisa. Vocês devem lembrar, na época que o Haddad era prefeito aqui de São Paulo, quem é paulistano aqui deve lembrar que ele impôs o limite de velocidade na cidade. Houve uma gritaria geral. Então, você só podia andar, por exemplo, na Avenida Bandeirantes, em certos trechos, a 40 por hora. Não, mas não sei o quê. Tem então, é aquela coisa que o paulistano tem, acelera tal, aí, aí para no sinal vermelho. Aí acelera, dá tudo, para em outro sinal vermelho. Enquanto se você manter uma velocidade média, você vai pegar todos os sinais abertos. Vai tentar explicar racionalmente. Era o que o Haddad, quando era prefeito. Tentava explicar, a cidade flui melhor e estava fluindo mais lentamente, tá? Houve uma gritaria porque o carro aqui em São Paulo é esse símbolo de masculinidade, símbolo fálico, modernidade, sabe? É bem a contradição, né? Porque São Paulo, porque ali a região do ABC, das grandes montadoras, foi o berço do PT se transformou depois no esse estado no berço do reacionarismo de movimentos separatistas tá e é claro que veio eu me lembro muito bem naquela época o clima a animosidade eu como ciclista né é, indo da aula na universidade voltando indo voltando de bicicleta tal quando você está numa speed e você tem certa experiência em ciclismo de competição, é, você facilmente pedala mais de 40 km por hora. Somente numa, num lugar com uma marginal Pinheiros. Facilmente acima de 40 km por hora. Tá? Então você passava ali, tinha os motoristas que tinham que respeitar lá 40 km por hora, aí assim, virava para mim mal humorado. É, você não é multado, né? Assim para mim. Clima de animosidade, de... você não é multado. Aí a indústria da multa e essa coisa toda. Esse jovem nasceu em 1999, certamente ele cresceu ouvindo essa, essas barbaridades. A indústria da multa, a estabelecer limite de velocidade, tira o prazer de dirigir. O Bolsonaro dizia isso. Então tu começou a tirar radares de, de estradas federais. Né? Ai, tira o prazer de dirigir. Esse moleque aí deve ter certamente cresceu ouvindo isso. E essas pessoas foram pessoas que ganharam visibilidade na mídia naquele, naqueles momentos de, pro, de, de jornalismo de guerra. Indústria da multa, não andar devagar. Eu, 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 via, eu via isso na grande mídia: andar devagar é perigoso, você pode ser assaltado, coisas desse tipo. Né? coisas desse tipo. Enquanto é um movimento na, em, nas grandes cidades civilizadas, primeiro impedir a entrada de carros na região central e segundo acalmar o trânsito, fazer todos os andares numa velocidade uh, uniforme os carros. Quem não vai pegar sinal vermelho? Pega uma onda de verde porque você está indo uma velocidade contínua. Né? Esse rapaz cresceu ouvindo isso. E está aí andando com o Porsche, o prazer de guiar, com o meu Porsche de mais de um milhão. Quer dizer, onde é que está a grande mídia por trás disso? A grande mídia passa pano, né? fica só centrado na questão, ele estava bêbado ou não estava? Não, não é essa essa questão. A questão da desigualdade social, crucial aí nessa história, o comportamento, e o comportamento, modus operandi da polícia do, tar, da, do Tarcisão que a grande mídia, pelo menos a princípio, tentou fazer dele um cara de, da direita limpinha e parece que não está conseguindo, né? Se bem que a revista Veja o qualificou como do, de centro, né? Ainda está tá tentando, né? Torná-lo limpinho, direita limpinha, né? Então tem isso aqui, tá? Então olha, uh, esse tipo de pessoa, o jornalismo de guerra deu visibilidade. Deu visibilidade e deu pertinência a essa gente. Potência, empoderou essa gente. Aquele meio de velocidade, o Haddad, não sei o quê, a indústria da multa, sabe? Essa indústria da multa. Agora não existe mais indústria da multa. Haddad para todo lado, mas ninguém fala nada. Vê isso daqui, vamos avançar aqui. Giro, gira as notícias. Aqui, Israel admite ataque a comboio humanitário. Eu nunca vi. Agora eles estão indignados. Enquanto tava matando lá o, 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 os palestinos de Gaza, não, não, pode chamar, não pode dizer que é o holocausto. Não. É Efeitos colaterais da guerra. É a guerra que atravessa a história. É essas coisas que eles estavam falando, tá? Ah, mas aí no momento em que cai uma bomba num, num carro de ajuda humanitária de uma ONG chamada World Central Kitchen, que estava levando ajuda humanitária, comida, para os famintos lá que estão morrendo. Aí eu nunca vi tanta indignação. Não, é imperdoável. que Olha, eu não ouvi isso. É imperdoável que Netanyahu está fazendo na faixa de Gaza. Eu não ouvi isso, não. Falava do, do terror do Hamas, a resposta do Netanyahu, a tragédia humanitária, essas coisas. Mas agora o Guga Chakra e toda essa gente falou que, é, que é imperdoável. Por que será? Claro que atingiu uma, um carro de uma ONG. Tá? E a ONG, a gente sabe, teve um papel crucial, a criação das ONGs a invenção das ONGs, organizações não governamentais, no processo de globalização do capitalismo, tá? Inclusive como peça ideológica dentro do discurso neoliberal da globalização. Por que as ONGs, por serem não governamentais, supostamente não são corruptas? Porque não tem gerência política, porque não tem ligação com o Estado, eles são limpinhos, a iniciativa é, de ativistas, ativismo social, então é moralmente bom, é moralmente bom ONG, tá? Não importa se uma transparência internacional estava trabalhando a, junto com a Lava Jato, queria participar da gestão lá dos bilhões de dólares da Fundação Lava Jato, não importa. A, é, a ONG é intrinsecamente bom, porque não é governamental. Aí ah, eles ficam indignados. Pô, Netanyahu está destruindo um dos bastiões do, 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 do imaginário neoliberal, meu. Aí eles ficam muito putos. Eu nunca vi eles tão putos como estão por terem mandado essa bomba lá naquele carro, lá da, da, da World Central Kitchen. Nossa! O, o Guga é Chakra, então, assim, tá descontrolado, né? Nossa! Vai devagar que vão falar que você é antisionista, hein? Olha, eu nunca vi, porque atingiram um dos pilares do, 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 da ideologia neoliberal, que são as ONGs. Né? Mataram pessoas boas, humanistas. Né? Nossa, meu! É, enquanto, enquanto, isso, enquanto eu estava matando o palestino de Gaza... É o conflito que atravessa a história e outras descrições genéricas que eles faziam, é um conflito que atravessa a história. É isso. Vamos ver aqui, aqui tá aqui a Folha de São Paulo, capas dos jornais de hoje, tá aqui a Folha de São Paulo na foto aqui repercutindo, né? Ah, olha, aí bota em destaque aqui. Olha lá, o carro da, da World Central Kitchen destruído e tá? tal. E aí você vê aqui duas coisas. O gabinete de Derrite tem mais PMs que 588 cidades. Quando me falam que PEMIG, part... que Partido Militar Golpista, não existe, que eu sou um teórico da conspiração delirante. Como assim já teve golpe militar? Não, eles tentaram, mas a democracia venceu, segurou aqueles caras, aqueles golpistas. Vê isso daqui, exército de Derrite é maior que efetivo. São é, soldados da polícia militar que são destacados para serem assistentes do gabinete do Derrite. Significa que está criando um exército pretoriano, uma guarda pretoriana pessoal privada. Sabe-se lá para que tipos de atividades, talvez de inteligência ou operações psicológicas. Olha a cara desse pessoal aqui. Quando eu vejo isso, que, que, não teve golpe militar, não? O pessoal está usando aqui o Estado de São Paulo como laboratório. Isso aí é Forças Armadas, viu? Faz parte das Forças Armadas. E sem falar outra coisa, o Derrite tá é, secretário Bolsonaro quer aposentar 40% da cúpula da PM. A interpretação é, lógica disso, tá? qual é? Claro que vai, ele, ele quer afastar coronéis da, da, da corporação que, que, que ofereçam resistência. Já se viu na cúpula da Polícia Militar, que foi, foi reformada e foi colocada a maioria a egressos da rota. Egressos ex egressos da rota, né, colocado na no comando da na cúpula da Polícia Militar. Tá? Então, é isso, estão qualificando como uma nova ofensiva contra um grupo de coronéis que tenta resistir à politização da Polícia Militar, que o secretário Deritt está tá, tá, tá aplicando aí. Estado de ocupação. Assim como o Bolsonaro fez, nos seus quatro anos, um governo de ocupação, está sendo esse o governo de ocupação. Nessas áreas, educação, área de controle do imaginário. E aí a questão da, da, das polícias. E vamos entrar da forma como é que a população apoia isso, uma barbaridade dessa? Tá? É, vamos entrar nisso depois, né? Claro, vamos entrar nisso. Mas isso é uma. uma Até a Folha de São Paulo. Mas a gente sabe que isso é jornalismo de Snapchat. Jornalismo de Snapchat. Coloca isso na manchete e morreu aí. No mais, não mais vai falar sobre isso. Quais as implicações disso? Como é que o cara vai me colocar mais de 200 policiais a serviço do, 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 do gabinete da Secretaria da Segurança? Com qual finalidade? Quais objetivos? Qual a transparência disso? Tá? Uh, uh, e aqui você vê Estado pede perdão pela primeira vez a indígenas vítimas de violência. Você olha essa chamada aqui. Estado pede perdão. Na verdade, é esse perdão tá ligado aos 60 anos da ditadura militar. Os estragos que a, que a ditadura militar fez, como, por exemplo, a construção da Transamazônica. Então, matando indígenas. tá? Então, aqui, a pedido né, de reparação dos povos Guará, Caiová e Krenak, que foram vítimas de tortura, estupro, expulsão. De seus territórios pelo Estado brasileiro. Não é o Estado brasileiro, é a ditadura militar. A Folha não coloca isso como um, um, uma, uma ação de reparação de vítimas da ditadura militar. Não, é coloca de uma forma anódina, como Estado brasileiro. Estado brasileiro. Que coisa, meu! A Folha sendo a Folha, né? Quando na verdade está é... intrinsecamente ligado a... aos crimes da ditadura militar. Chamada não, não. Vítimas do Estado brasileiro, uma coisa genérica, né? Mas vamos avançar. Agora o Estadão, o Estadão. Vamos ver o Estadão aqui. O que, que tem para nós aqui? Tem umas coisas aqui, bom para a gente malhar aqui, para a gente baixar o cacete. Vamos lá. <laughs> É, vamos lá, o que está dando isso aqui? Banco Central já vive clima de sucessão do presidente Campos, Campos Neto. O, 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 o Bob Fields Neto está indo embora, vai acabar no final do ano, né? vai até o final do ano o mandato dele, e aí o Lula vai escolher um novo presidente do Banco Central que já está sendo. O Gabriel Galípolo parece que é um dos que é o diretor de política monetária é considerado favorito pelos bastidores. É claro que é, ele tá no, sabe que ele está no seu último momento. Ele está no apagar das luzes. O Bob Fields Neto e ele já vem com esse essa coisa. Olha, a gente já comentou isso na outra live. Olha, tá, tá diminuindo o número de desempregados no Brasil. Tá aumentando a renda dos brasileiros muito lentamente porque a, a, a maior parte da, da criação de emprego está no setor de serviço é uma criação de emprego de baixa qualidade na minha opinião não só na minha mas de especialistas aí na área econômica mas tudo bem então para ele isso aí não pode não porque vai gerar inflação pelo discurso monetarista né é, von Mises sabe essa coisa Friedman esse, esse raciocínio monetarista se você põe, põe muita grana na, na, na mão do povão, o povão vai querer consumir mais e aí gera inflação de demanda então ele já vendo a pagada azul estava, não, tem que aumentar os juros se continuar essa festa aí diminuição de emprego tal é aquela coisa que a gente sabe que a banca não quer uma economia de pleno emprego pleno emprego só com a guerra Aí sim, com a guerra como a Europa, tá, já está no horizonte. Ali da Europa, uma, uma, uma economia de pleno emprego pela guerra, tá? que é a única forma também, com a crise econômica que está lá. E aqui no nosso sul global, não pode ter pleno emprego de maneira nenhuma. Acho que nem para a guerra, porque também não tem guerra. Né? A guerra aqui é contra o, o inimigo interno. Sempre é. O inimigo aqui é interno, nunca externo, tá? Então ele já está sentindo, ele tá fazendo terror aí, terror monetarista. Olha, muito dinheiro em circulação produz inflação, inflação de demanda. Então olha, não, não pode cair juro não, se bobear a gente até aumenta, viu? Tá tocando terrorzinho aí, ataque a comboio tá lá, a escandalização da grande mídia. Né? o ataque lá do, do, da, da ONG estão matando funcion... enquanto tá matando funcionário da ONU até tudo bem da ONU tudo bem mas agora quando matando funcionário de ONG aí não dá justiça não é instrumento de desforra aqui o estado de São Paulo dando pertinência ao parecer do relator no julgamento do Moro lá no TRE do Paraná então tá aqui. Então ele, ele, ele não julgou o mérito e partiu para cima do PT. Ah, é desforra política. Ah, e aqui como as Forças Armadas a serviço da Constituição, tá? É aquela coisa é, onde é que está aqui? O que que temos aqui mais? Ah, tá aqui a coisa do Moro, né? Segundo a Mônica Bergamo, empatou, né? mas o Moro tá um voto de ser inocentado no Paraná. Os bastidores que ele vai ganhar. Mas é no Paraná, o cara vai ser caçado no Paraná. Imagina, meu. O cara, esse cara que destruiu o país, meu. Destruiu o país. Aí depois me vem esse argumento. Me vem esse argumento de que os Estados Unidos impediram um golpe militar aqui no Brasil, eles ajudaram que os golpistas lá do 8 do 1 tiveram apoio dos Estados Unidos. Os Estados Unidos já participou da destruição desse país com a Lava Jato e o Departamento de Estado atrás e o Biden também por trás quando era vice do Obama. Me vem com essa historinha de que a democracia aqui no Brasil resistiu graças à ajuda. O pior é que a esquerda mantém isso. Corrobora com esse tipo de narrativa. Eu acho in inacreditável, cara, inacreditável. Eu, eu não é possível. Você vê uma figura dessa como Moro, meu? Fez curso lá dentro do Departamento de Estado, chegou aqui, destruiu tudo. Toda a cadeia produtiva do petróleo, gás, estaleiros, indústria naval, nuclear, tudo. Para me ver com essa historinha que os golpistas não, só não deram o golpe porque não tinha apoio externo, não tinha apoio dos Estados Unidos. Nossa, meu. Tá aqui, Olha, é uma preguiça. Dá preguiça isso. é que essa historinha, meu? Aí meu xifofinho que foi o da esquerda a justiça vai absolver o moro vai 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 caçar o moro vai que coisa mas volta aqui onde é que nós estávamos volta aqui a, a... e aqui olha vamos logo um cobra de 300 mil divide a unesp tá aqui o o Eduardo Cobra, né, que é o nome dele, o, o Eduardo Cobra, né? Então, essa notícia aqui, vamos ver aqui a, a notícia, vamos ver. Alunos se queixam do destino dado à verba, diretoria alega que recurso gasto em painel foi captado. Mais um Cobra, aqui, um grafite do Cobra. Olha, ele como grafiteiro, uma técnica impressionante. Olha, a questão aqui não é questionar, a questão aqui não é ficar questionando capacidade técnica, artística, estética, de linguagem que ele domina, que é sensacional do Eduardo Cobra. São obras de arte. Mas desde que, passando pela Cônigo, Eugenio Leite, né? Que é o nome daquela estrada. Ah, eu conhecia como Pedro Tax, né, aquela estrada, ali pelo Polo Petroquímico. Aí eu dei de cara com isso aqui. Ó, onde é que, não com o Moro, pelo amor de Deus. <laughs> ali à direita, primeiro à direita. Aqui. Essa imagem que é ali o Polo que é Petroquímico de Cubatão. Isso foi em 2014. Ah, uma das indústrias ali do polo petroquímico, poluição do cacete ali, a Cozipa, está lá a Cozipa, a Refinaria Presidente Bernardes, indústrias de, de adubo, toda indústria, polo petroquímico. Então tá lá uma, um grafite de natureza, meio ambiente, crianças felizes com cabelo ao vento. Numa situação. Na, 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 naquela paisagem distópica de Cubatão. Já ali em 2014, eu olhei, putz, isso é arte corporativa. Aí me lembrou o, o filme Clube da Luta. Né, que ele fala lá, o, o, o Tyler Durting, né fala de arte corporativa. Isso é arte corporativa. Isso só me confirmou esse grafite aqui em São Paulo, aí sim, desse prédio de nove andares aqui em Pinheiros. Ele em parceria com o Sasha Korban, que é um grafiteiro ucraniano. Então, eles fizeram um grafite sobre a guerra da Ucrânia. Tá? Então, aquela coisa, a força, a resiliência do povo ucraniano, os danos ambientais causados a, a, pela guerra da Ucrânia, mais precisamente pelo Putin. Né? Então, aquela coisa da proteção ao meio ambiente, aquela pauta. De adesão fácil. Aí que chegou, assim, como Bonovox, como toda essa. É mais um daqueles artistas que vão, assim, para. É... Bomba semiótica do sim. De adesão fácil, de unanimidade automática, que não confronta. Cara, por que não faz um grafite desse sobre a destruição de Gaza? Também destrói o meio ambiente, aquilo ali. Acho que talvez mais que da Ucrânia. Que está ocorrendo lá. Sem falar que estão lá as corporações já tirando o gás natural lá da costa da faixa de Gaza. Sabe? É mais uma, que nem Bonovox e outros artistas desse naipe, que são legais sabe, em, em termos de, da, da sua própria arte, o domínio da técnica, da sua arte. Mas não é só isso, né? A Arte tem outra função na sociedade, sabe? Questionar, confrontar, criticar, fazer pensar. Isso não faz pensar. Isso aí é a pauta hegemônica da mídia que ele segue, tá? É o que eu chamo de bomba do sim. Artistas que vão para aquilo que tem, que é unanimidade, adesão fácil, todo mundo de sim sabe coisa o jornal o Globo vamos lá tá lá ó lá acontece lá a indignação do jornal o Globo foi a resposta do Netanyahu com a morte lá dos ativistas da, da ONG World General Kitchen o Netanyahu soltou um lacônico acontece né afinal estamos na guerra tal shit happens aquela coisa shit happens Sabe, é, é, é bem isso e tá ali que vemos. Aqui é olha só, tá lá que a ANEL, a questão aqui da, da Enel, aqui de São Paulo e também lá no Rio de Janeiro. Os péssimos serviços que a Enel tá prestando aqui no, na distribuição de eletricidade. O centro de São Paulo, aqui que ficou mais de 10 dias, nem sei, acho que tem lugares aqui do, do centro de São Paulo que está até agora sem luz. Vai e volta, aí eu boto uns geradores que não conseguem dar conta, aquela coisa. Então parou na, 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 na agência reguladora do setor, a, a ANEL, tá? É, aí o diretor afirma que aquele jornalismo declaratório, segundo fontes, né? A ANEL não tem pessoal para fiscalizar setor elétrico. O viés que eles estão dando para a questão da ANEL, da, da Enel, melhor dizendo, o viés que a grande mídia está dando é que a culpa não é da, da, da empresa que, que, que concessionária, é da agência que não regula. Simples assim. Privatização é legal quando a agência regula. Então a, a Enel faz tudo isso que faz por culpa do Estado, por culpa do governo. Não é o modelo, não é a modelagem de, de concessão. Ou a filosofia da coisa. A, olha, é, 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 a maneira como eles torcem, eu, eu acho, a criatividade semiótica que, que essas redações têm para salvar as apostas, né? Porque isso daí, olha. Não é o problema da modelo é, é, é o contrato. Não o problema é que a ANEEL ela não ela falta está faltando gente. Ela não, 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 não fiscaliza, tá? Então ficamos assim. Essas empresas concessionárias é um bando de lobo, né? Então é um monte de raposa que tem que ser controlada. São um monte de gente esperta. É pior que são mesmo. É isso aí. Eles querem arrancar dividendos máximos e investimento mínimo. Então demite um monte de gente, não faz a, a fica explorando, né, a, a, a infraestrutura que foi recebida de mão beijada, né, que foi investimento público, não investe em nada e arranca o máximo de dividendos para os acionistas. E aí chega aí essa matéria aqui do Globo, a culpa da ANEEL. Ó. Eles não têm funcionários para fiscalizar. E está lá o Lulinha Paz e Amor. Agora estou inventando lá que o Lulinha está na fase de paz e amor. É... É, tá aqui. O, o, tá ali a charge, né? Eles, é que é uma coisa: eles entraram agora, estão numa vez. Aqui, aqui. O jornalismo hemorrágico. O Gerson Camarote. Que você tem atualmente três tipos de jornalismo, na minha opinião. Segundo o Rodrigo Viana, para começar, o jornalismo engove. É sempre assim. Declaração de Lula causou mal estar no Itamaraty. Então, o jornalismo engove, causa mal estar. Tem o jornalismo meteorológico. Lula também cria climas. Clima está tenso, clima ficou pesado, é o clima. Né? E o camarote, ele está ele, ele assim inacreditável, ele só fala que o Lula está sangrando. Para mim tem uma questão freudiana, ele quer que o Lula de fato sangre mesmo e morra. Eu acho que tem um desejo recôndito aí, uma coisa bem psicanalítica, freudiana. Né? Essa, essa expressão recorrente, sempre que ele entra, como nessa matéria aí, Lula virou mudou o tom, virou a chavinha, ele agora tá paz e amor. Tá, tá criticando a Venezuela, tá não sei o quê. O Gerson Camarote fala que isso é pragmatismo. Por quê? Porque ele está sangrando. Caiu a sua aprovação nas pesquisas porque ele defende um autocrata, que é o, o cara lá da Venezuela, né? o professor Girafales lá, o Nicolas Maduro. Parece o professor Girafales, aquele cara. Uh... O povo não tá nem aí Venezuela meu quem o Lula apoia isso, isso é para as redes bolsonaristas que ele fala tá é para se ver como a grande mídia cria conteúdo para as redes bolsonaristas tá com aquele olho injetado dele com aquele olho esbugalhado, Lula está sangrando Lula sangra é o jornalismo hemorrágico jornalismo hemorrágico que coisa é a coisa de criar conteúdos para a direita a grande mídia é isso, o Lauro Jardim me vem com essa Janja pressionou o relator do caso Robinho para que o jogador fosse preso então a Janja teria pressionado o Conselho Superior não é o Conselho Superior de Justiça é outra esfera lá, abaixo do STF, pressionou lá o relator para para que fosse preso Tá? E é claro que isso cria. É, é, o Lauro Jardim, é, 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 todos esses colonos, Malu Gaspar, todo esse pessoal que, aliás, graças a, a Lava Jato, deram o cavalo de pau nas suas carreiras, né? como a gente falou aqui na abertura, com esse esquema de vazamentos de informação que eram dados para eles, e eles se ele completavam como repórteres que conseguem furos, aí. Zambelli aciona o Ministério Público Federal para que Janja seja investigada por suposta interferência em caso Robinho. É um jogo assim, os, o, os colonistas, da grande mídia é, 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 levanta a bola, eles levantam a bola para vir em cima da direita e dar a cortada. É um jogo casado, um jogo combinado. Eles criam conteúdos para as redes bolsonaristas. Então, aí o Gerson Camarote, aí Lauro Jardim, Malu Gaspar, et Caterva. Com esse tipo de jornalismo declaratório, segundo fontes. Esquema do lavajatismo, lavajatismo tatuante. A Lava Jato pode ter acabado, mas criou um, um, um modus operandi nessa nova geração de jornalistas. Né? E aqui, para falar em nova geração de jornalistas, vamos aqui, temos que discutir isso. Que é a capa aqui da nossa live de hoje. Vejam, essa é a beleza da democracia. A gente dá golpe de veludo e ninguém percebe. Então, para começar, olha, é uma loucura. A gente está vivendo um momento tão maluco um momento muito maluco no país que esse pessoal, esses patriotas, inventaram essa coisa da, do golpe militar constitucional. E uma interpretação alucinada com o Ives Gandra Martins, aquele velho gaga do Ives Gandra Martins. Eu pensei que ele tivesse morrido já, mas o cara está vivo, ele é que deu o verniz jurídico da, da do Ives Gandra Martins, que era, sempre foi a informação de pauta da grande mídia uh, desde a época lá do, da, do impeachment do Collor. Era informação de pauta da mídia, né sempre dava os pareceres dele tal. Que deu essa, essa. Alucinante, é delírio. Que no artigo 142 permite, está lá o poder moderador do Exército. sabe É ver coisa onde não há. Aí você vê a grande mídia dando a chancela, a pertinência a esse tipo de discussão. E o STF, claro, com o STF, com tudo. STF veta intervenção militar, poder moderador é inconstitucional. Como assim poder moderador? O artigo 142 fala em poder moderador, então foi necessário ser provocado o STF com uma ação do PDT? O, o, o STF é provocado? Aí que está esse jogo, o PDT me provoca o STF com essa questão, pode poder moderador? Não sei se vocês estão entendendo, essa é que é a lógica, a, a, a psyop. Você joga a grande mídia Repercute, então, de repente, está todo mundo falando nisso. Ganha pertinência, é uma coisa dele absolutamente delirante. Absolutamente delirante. Como isso vai parar? Então, é tempo. Tá? É aquele conceito de alopragem política. A extrema-direita ela está na frente porque ela cria acontecimentos para se explodir no contínuo mediático atmosférico. Numa sociedade sã, isso Ninguém daria ouvidos para isso. A, a, a nossa sociedade não é sã. Está profundamente doente isso aqui. Para começar, com a hipernormalização que a grande mídia dá, a passação de pano, é mais que passação de pano, é hipernormalização. Então, você vê a análise discutindo seriamente. Mas o poder moderador existia na época da monarquia. Então, quer dizer, já existiu na história brasileira? Então, de repente, vira uma coisa pertinente para ser discutida. Quando deveria ser discutido, outras coisas, projeto de Brasil, desenvolvimento, sei lá, uma série de coisas. A agenda é essa. Que a esquerda, com essa síndrome de cãozinho de Pavlov, fica babando e cai de cabeça nisso. tá? Aí vem me aparece aqui, a grande mídia vai atrás do Tomás Paiva, não é Paiva Neto, é o Tomás Paiva, desculpa aqui, é o nome do cara, do general, comandante do exército, o Tomás Paiva. O oh, oh, Tomás Paiva, o que, que você achou da decisão do STF? Que eles não têm que achar nada. Vocês estão entendendo a loucura desse processo? Pedir opinião do, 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 do comando do exército, eles não têm que achar nada disso. Desse poder é civil e ponto. Eles que fiquem na caserna e cuidem da segurança, do pré-sal, das nossas costas, das nossas fronteiras, da segurança nacional diante do, de inimigos externos que não são poucos. Tá? E que eles colaboram com, com esses inimigos externos. Eles acham que o inimigo está aqui dentro. A grande mídia vai atrás, vai pedir opinião do, do, do Tomás Paiva. O cara nem deveria dar opinião. O que, que você achou, sabe? Tipo, ai até que as Forças Armadas estão melindradas. Vamos ver, para ver, que, dependendo da resposta, se dá para produzir uma nova crise. Dependendo da resposta do cara, é claro que a resposta é estudada, mas ele pode. Tudo está por trás isso daqui, tá? Esse golpe que já foi realizado, vamos é, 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 pela pelo apego ao didatismo, vamos tentar explicar isso daqui. Por que, que esse humilde blogueiro fala que já houve o golpe militar e que foi híbrido, tá? Uh, já começa ali a, a teoria né do, do, que é o Luiz Nassif que coloca do assassinato da Marielle Franco que foi uma estratégia de desmoralizar a GLO lá no Rio de Janeiro que o Braga Neto e o Temer estavam juntos, o Temer se lançar para a reeleição só que as forças armadas já estavam o, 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 digamos assim o, o, o candidato manchuriano deles era o Bolsonaro e vai terminar com aquele emparedamento do STF para botar o Lula na cadeia. Deve lembrar muito bem do emparedamento através das redes sociais. Olha, esse país vai. Não sei não. Foi emparedado o STF. E aí botou o Lula na cadeia livre para o Bolsonaro. Tá? Uh, já começou daí. E a vitória deles consolidou esse movimento desse golpe militar híbrido, com, com eleições, urnas, voto, Supremo Tribunal Federal, Supremo, Supremo Tribunal Eleitoral, dando chancela, tudo democr... as instituições estão funcionando. tá? Aí você vê, em primeiro lugar, no que consistiu esse golpe militar híbrido: ocupar o Estado, em primeiro lugar, a máquina do Estado. Tanto é que o governo Bolsonaro, mais do que na ditadura militar, que ainda é ditadura militar, os militares deram o golpe em 64 pensando em criar um governo tecnocrático. Os militares tinham a ideologia da tecnocracia: tirar políticos dos ministérios e colocar técnicos. Então era um governo autoritário porque era decidido por tecnocratas. Então tecnocratas você pega do setor civil. Aqui no governo do Bolsonaro, nem isso. É, mais de 5 mil militares ocuparam autarquias, ministérios, mais do que na ditadura militar. Mais, repito, mais do que na ditadura militar. Ocupar a máquina do Estado. B, controlar a agenda política e midiática. Aquilo que a gente vem definindo como alopragem política. Bolsonaro, nos seus quatro anos, controlou e ainda controla as Forças Armadas, ainda dá para se ver isso, essa discussão absurda de um possível conceito de poder moderador no artigo 142. Isso é a maior prova de como as operações psicológicas do, do PMIG, o Partido Militar Golpista, controla a agenda. Claro, com a colaboração da grande mídia. Então, cria essa alopragem política, porque eles criam acontecimentos. Quando eu falo alopragem política, é porque eles aceleram o tempo da política pela sucessiva criação de acontecimentos e crises, declarações, aquilo que o Bolsonaro chamava caneladas e tal. Uh, isso municia a grande mídia de conteúdo, e ela é, é ávida. Quer dizer, independente da sua posição política, é algo... Intrínseco, estrutural, ontológico à grande mídia. Ela precisa de conteúdo. Porque é 24 horas notícias. A política tradicional, a, a, a liturgia política tradicional, não produz tanto acontecimento assim que a grande mídia precise. precisa. A Lava Jato é, é, adestrou essa geração. Eles são ávidos por fofocas, por crises, por boatos. Eles são ávidos, como a Lava Jato, o Moro fornecia. Assim como você dá é, carniça aos leões. Então a lopragem política. Segunda coisa, eles mantêm o controle da agenda. Eles estão mantendo o controle da agenda. C, tu. tu Tutelagem dos três poderes através do que judicialização, emparedamentos, isso é um movimento contínuo. Bota lá a bancada lá de militares no Congresso, Mourão e companhia, né? E afins, né? Como o e tudo mais. Então é a tutelagem dos três poderes, continua ainda tutelado de Apagar as próprias digitais. Com esse discurso do, do ai, não vamos milindrar os militares. Poderá acontecer um golpe? Eles apagam suas próprias pegadas, seus próprios rastros, suas próprias digitais e que eles já fizeram isso. O melhor truque do diabo, ele convencer as pessoas de que ele não existe. Essa, quem foi que falou isso, meu? Esqueci. O melhor truque do diabo foi o Blake, não? Foi o Oscar Wilde, não sei, é um desses caras que o maior truque do diabo é convencer as pessoas de que ele não existe. É isso, é a síntese. O melhor truque da que, que a operação psicológica das Forças Armadas fazem é fingir, é dizer: não, não teve golpe nenhum, não, estamos vivendo uma democracia, as instituições funcionam, está tudo legal, tudo normal. E, e último, criar a paralisia estratégica no inimigo, que é o que eles criam com essa coisa de que o diabo não existe. Cria essa paralisia estratégica. Vocês viram aí o Lula silencioso. Lula, paz e amor, não fala do golpe militar de 64 e proibiu qualquer menção, comemoração, rememoração ou qualquer coisa desse tipo. Aí vem aquela pesquisa mandrácta da Datafolha corroborando. A maioria despreza o golpe militar de 64. Mas aí, eu também desprezo. Sabe, aquelas pesquisas mandrakes, com aquelas perguntas ambíguas. Sabe, você despreza ou celebra? Não, eu faço os dois. Eu desprezo e também celebro que é o que, que tem que ser relembrado. Sendo que celebrar é diferente de, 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 de festejar. São bem diferentes, são conceitos lábeis. E essas pesquisas do Datafolha ficam manipulando. Então, é, é, é bem isso. Olha, aqui é uma síntese, um esforço de síntese que estou tentando fazer para explicar uma vez por todas o que é esse golpe militar híbrido. Ele está funcionando. Isso que está ocorrendo no STF, discutir oh, existência ou não, pode ou não ter poder moderador do Brasil. É bizarro isso, gastar tempo, gastar uma coisa que é óbvia. Foi feita a Constituição Cidadã para isso. poder é civil. <laughs> Puta que pariu. Olha, PEMIG, Partido Militar Golpista. Muitos falam que não existe a teoria da conspiração. Eu e o Coronel Pimentel. Vocês lembram, o coronel Marcelo Pimentel. Acho que é, é o único militar que está sendo perseguido, está sendo processado pela justiça militar. Esse efetivamente está sendo processado por suas posições, tá? Numa lá, numa, numa, num evento que eu participei com ele na Federação Nacional dos Estudantes de Direito, uh, ele colocou de uma forma didática as ca... porque as Forças Armadas se, tra se transformaram em um partido militar. Para mim é o PEMIG, né, o Partido Militar, já que existe o PIG, também tem o PEMIG, né, Partido Militar Golpista, que eu vou reproduzir aqui. Foi a frase mais didática que eu vi. Tá? Em primeiro lugar, ele coloca memória histórica, as Forças Armadas são uma memória histórica e vocação institucional. Tá? Da seguinte maneira, desde o Segundo Império, naquela luta do Prata, guerra do Paraguai, então, a, a, o, o que eles consideram como destino manifesto das Forças Armadas é salvar o Brasil de crises políticas internas. É a expressão que eles usam, pacificar, que está sendo usado muito. Pacificar é, uma, é um termo militar. Veja a mídia pacificou a questão, uma terminologia militar. Pacificar os civis. Eles acham que o destino manifesto deles, o destino manifesto lá dos Estados Unidos, é salvar a democracia ocidental, é aquela coisa toda que é uma guerra, guerra imperial. Só que, para eles, para eles aqui, o nosso inimigo não, tá, não é externo, é aqui dentro. Então, sua vocação institucional é pacificar os civis. Primeira coisa. Segundo, aí tem mais coisas, né? não vamos explicar tudo. A ver com. Como eles acham que a educação militar é superior à civil, aquela coisa. Segundo, vamos acompanhar aqui, base ideológica. Base ideológica. Então, desde a intentona comunista, vem aquela base ideológica do, da doutrina do anticomunismo, a intentona comunista lá de 1935. tá E é interessante, e aqui eu acrescento, né? que essa ideologia anticomunista, ela se atualizou. Porque eles consideram que embora a União Soviética tenha acabado, o Muro de Berlim tenha caído, porque se fala tanto em comunismo, porque eles acham que o comunismo ficou viral. Aliás, em textos até científicos produzidos por pela lavra desses militares, até surpreendentemente baseado em Bodriar. Conceito da viralidade do, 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 do Bodriar, que eu já vi de cair para trás. Virou viral, por quê? Porque o comunismo se viralizou em ONGs, ONU, Organização Mundial de Saúde e outras agências internacionais, globais, é, é, são os, os, a, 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 a coisa da globalização, tá o comunismo por trás. Jorge Soros é comunista, aquela coisa delirante deles. A base ideológica moderna é essa. E eles estão fazendo guerra híbrida contra nós, para justificar a sua própria guerra híbrida. tá? Terceiro, pautas corporativas que eles têm. Então, o que, que são as pautas corporativas? Guerra cultural tá? e todos os projetos de leis que eles transmitam, como a, a, a aquela chamada Patriot Act Tabajara, né? <laughs> uh, o, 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 e todas essas coisas que eles que botam para passar no Congresso, como por exemplo, né? Passou a lei anti terrorismo uh, e outros projetos de segurança nacional e garantia da ordem institucional, Glo tudo isso Você tem uma pauta corporativa assim como qualquer partido político é uma coisa bizarra isso tá lá passa pelo Congresso Nacional e outra formar governo Eles conseguiram formar o governo é a partir daí que eles estenderam sua sua, sua seu poder mesmo com Bolsonaro fora Está aí o Lula, a gente vê aí o silêncio dele no, nos 60 anos do golpe militar. Está aí o silêncio dele. Eles estão ainda dando as, as cartas. Eles estão dando as cartas. Ah, depois de formar o governo, o que, que tem que ter? Controlar o governo. Simples. Teoria da hegemonia. Tutelando instituições civis, poderes da república como o TSE, né? Vocês devem lembrar muito bem da figura lá do General Fernando Azevedo de Silva, sendo diretor geral em pleno, pleno ano eleitoral. Como assim, general no TSE, diretor geral do TSE? Assim, tudo bem, passa, as instituições estão funcionando. Sem falar o Dias Toffoli também, que é, pegou um outro lá, esqueci o nome do, do, de outro general, para servir como intermediação com as Forças Armadas, o STF com as Forças Armadas. Ele falou candidamente isso. Olha, é... e outra coisa, depois de tudo isso. Formação contínua de lideranças. Nunca me esqueço que ele falou que toda essa geração de generais quatro estrelas são contemporâneas da Dilma na época que ela, ela era ativista contra a ditadura. Então todos eles nutriam profundo ódio por ela, profundo ódio de tudo que vem depois dela, tá? E tá aí Lula chegando ao poder. Né? Ah, e além das novas lideranças que foram formadas depois daquela missão de paz no Haiti que segundo Paulo Henrique Amorim saudoso, foi a sede da sedição aquela missão de paz, ah, ali eles tomaram contato com o conceito de guerra híbrida, claro, com os, os norte-americanos tal trouxeram uma série de ideias novas para as suas ações políticas aqui no Brasil tá e por último, aí sim, na minha opinião, essa é a mais preocupante: a base eleitoral e militante. Todo partido tem uma base eleitoral e militante. Só que o PT, de todos os partidos, é o que tem uma base militante maior. Eu arrisco a dizer que é o Partido Militar Golpista. Tá? Principalmente os prestadores de serviço militar obrigatório, reservistas e suas famílias. Aqueles que seguem carreira. Seguir uma carreira militar é uma forma assim, ímpar de estabilidade, de segurança financeira, de abertura de possibilidades de estudo, aprimoramento profissional. Eles estão assim, fronhados capilarizados na sociedade a família militar. Tá? O que pode ver muito bem essa coisa do, do. Não, não, sai daí, não é isso que eu estou falando. Oh. Muito bem essa coisa da população apoiar essas meganhagens. Assim, operação escudo, essas coisas, batem palmas. Esse imaginário da meganhagem vê isso daqui. Aí a gente vai entrar no conceito de dissonância cognitiva. Tá? Dissonância cognitiva. Vocês devem lembrar daquele caso da mãe de seis que morre após ser baleada na cabeça, mais precisamente na nuca, viu? Em ação policial em São Paulo. Foi lá na Operação Verão, tá? Ah, foi lá na Operação Verão que ocorreu isso. Mãe de seis filhos, tá? Ela estava lá numa praça, lá na, na, no bairro do Bom Retiro, lá em Santos. Supostamente, aquilo que foi explicado: é, dois, duas, dois jovens numa moto moto não pararam quando os, os policiais pediram e já trocaram tiro já começaram a tirar e sobrou para a mãe que estava esperando seu filho sair, eu acho que, do barbeiro, alguma coisa assim final de tarde às seis horas da tarde aí você vai ver quem é ela ah ela era evangélica neopentecostal, pentecostal costumava publicar nas redes sociais louvações ao Senhor e tudo mais ah, tinha sido recentemente no final do ano passado batizada pela igreja qual é a questão aqui? A questão é que isso aqui cria um ciclo vicioso e infernal. Porque esses próprios policiais estão sendo formados espiritualmente por esse tipo de posicionamento. Eles estão numa guerra santa. A gente já falou aqui, a Igreja Universal do Reino, né? a Igreja Universal do Reino de Deus, com um programa de formação espiritual. Os policiais militares que frequentam, como aqui na. na, na, na Brigadeiro Luiz Antônio. Sede, né, enorme lá da Igreja Universal, para lá os casos da Polícia Militar, eles vão participar do culto. Receber um tipo de doutrinação específica para eles, tá? Ah, ou seja, tantos policiais que mataram ela quanto ela proce, pro, é, digamos assim, vamos dizer assim, tem possuem a mesma fé. Tá? Agora é claro, qual é a questão da dissonância cognitiva? Quem vai ser o culpado? Quem é o culpado por tudo isso? Como é que a população vê isso daí? A polícia militar matou. Ah, você vai ver que a, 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 grande, a, a, a grande reclamação que eu já vi em entrevistas, inclusive da própria Globo, que foi lá em São Vicente, foi em Santos. Tá? Ah, a culpa é dos políticos, não fazem nada. Culpa dos políticos. Culpa dos políticos. Então, essa dissonância cognitiva é provocada por essa coisa. A grande mídia levou décadas, anos, construindo essa ideia de que os políticos não prestam. Nenhum político presta e a política não presta. tá? Bom, anos criando esse imaginário, que é reforçado com essas denúncias que acontecem. Ah, fantástico, todo fantástico tem. Uh, superfaturamento de compra de remédios se sei aonde, mas tudo acaba nisso e ninguém vai preso. A visão que se tem da população é essa: políticos não prestam, a culpa é dos políticos. Aonde fecha esse ciclo vicioso? Em eleições aparecem os antes políticos, que é exatamente a extrema-direita que dá o tiro nessa, nessa pobre mãe aí de seis filhos. Você entrega de bandeja, e a população vai votar nos antipolíticos, antissistemas. Toda eleição vai aparecer isso. Então, você tem esse ciclo vicioso que a dissonância cognitiva cria, que reforça esse ciclo vicioso infernal. Então, olha, essa coisa da, da a, nenhum político presta e, e do tempo inteiro que fala. Ah, a grande mídia, não, mas isso é político. Não é uma discussão técnica, isso é uma discussão política. Sempre a política é de forma negativa, é negativada. O que, o que leva à crise da democracia? Porque a democracia é baseada no conceito de representação, representatividade política. Tanto a política, tanto a democracia, quanto a esfera pública tradicional. Se você não tem o conceito de representação, vai surgir esse populismo de extrema-direita, que acha que tem contato direto com a população. Então fica lá o Nicolas Ferreira o tempo inteiro lá no, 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 no parlamento com um celular na mão. Quer dizer, para ele aquilo ali não interessa. O que interessa é as redes dele. Ele está legislando para as redes dele. Então, o esvaziamento da democracia, a grande mídia participou disso participa continuamente, mantendo esse imaginário. Nenhum político presta, a política é ruim, a política não presta, a política não presta. Então, a culpa é dos políticos. Ah, a polícia está matando, a culpa é dos políticos, eles não fazem nada. E isso cria essa dissonância cognitiva, porque ninguém faz nada. Embora a mídia repercuta e até se escandalize, olha, nada acontece. Então, isso cria uma dissonância. Aí na próxima eleição veio o antissistema sistema anti-tudo. Vão votar como a Milei, por exemplo, na Argentina. É o anti-tudo, é um porra louca. Por isso que eu falo que a esquerda tem que criar gente louca, gente antissistema. Tem que criar uns malucos, criar os Milei, criar uns caras assim. Antes, mas antissistema. sistema Antes talvez o próprio PT é uns maluco. Aí é um antissistema do bem, não sei se é possível. Um antissistema do bem. Vocês estão entendendo essa linha de raciocínio, né? Mas aqui, para fechar essa, essa parte, temos ainda um tempo, um tempinho. Olha, olha como a grande mídia, a grande mídia passa pano assim de tudo. Olha isso daqui vocês devem ter visto, isso aqui é coisa dos irmãos Cohen não sei se eu cheguei a falar no, no domingo passado, coisa dos irmãos Cohen tá? A grande mídia classificou como uma tragédia, vocês devem ter visto isso, o PM estava de folga, viu um, acho que falamos no domingo, uh, viu um motorista de aplicativo dando voltas no bairro, ele já desconfiou, já socou uma arma e já apontou para o cara, eu estava passando a polícia achando que era um assalto. Aí os caras já, já atiraram. Atira primeiro e pergunta depois. Isso é a polícia do Tarcisão. matar o seu um próprio companheiro da polícia. Tá? É um modus operandi. Isso não é tragédia, isso é sintoma. É sintoma isso. Essa aqui é a polícia. Então me lembro daquela música do Chico Buarque. É, acorda amor, tem gente lá no vão da escada, tem uma escura viatura. É, chame o ladrão, chame o ladrão. Não sei se vocês lembram dessa música do Chico Buarque, que é bem o contexto da ditadura, a escura viatura, né? Da, da repressão da ditadura militar. Quer dizer, chamar quem? A polícia? Não, chama o ladrão. É isso, chama o ladrão, meu. essa é a polícia que nós temos. É complicado. E para a gente terminar, seis minutos finais, ainda dá tempo, produção, Pera aí dá tempo ainda, seis minutos finais. Está aqui a grande revelação do truque dos sionistas. Ela, ex-ministra de Israel, não sei se alguém já ouviu falar da Shulamit Aloni, tá? ela foi ex-ministra de, de, de Israel, ela ela foi ministra da Educação e da Cultura no governo do, do Isaac Rabin e também ministra da Ciência e Tecnologia, ministra das Artes, teve toda uma... Então, numa entrevista para televisão, uma entrevista que ela deu em 2002, que foi é, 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 recuperada essa entrevista, ela usa... Ela denuncia, ela mostra didaticamente como é que Israel se usa para se defender de qualquer acusação. De genoc... Agora que está sendo de genocida contra os palestinos. Vamos ver esse vídeo? É muito didático. O que é isso? É isso que Israel está tá fazendo. Vamos ver aqui. acho o vídeo aí, pro... Vamos lá. Esse vídeo aqui... Onde é que está? Onde é que está? often when there is dissent expressed in the united states against policies of the israeli government, um, uh, people here are called anti-semitic. what is your response to that as an israeli jew? well, it's a trick. we always use it. when from europe somebody is criticizing israel, then we bring up the holocaust. When in this country people are criticizing Israel, then there are anti-Semitic, and the organization is strong and has a lot of money, and the the ties between uh, Israel and the American esta Jewish establishment are very strong, and they are strong in this country. As you know, uh, they have power, which. It's okay, they are talented people and they have power, money, and uh, media and other things. And their attitude is Israel, my country, right or wrong, the identification. And they are not ready to hear criticism. And it's very easy to blame people who criticize certain acts of the Israeli government. As anti-semitics e to bring up the Holocaust and the suffering of the Jewish people, and that's that justifies everything we do to the Palestinians. E é tudo isso que, que que a gente justifica que fazemos contra os palestinos. Isso aí foi em 2002, tá? Certo ou não somos o Estado de Israel? Certos ou não? Isso está fora de qualquer discussão. É questão da da aí percebe né a crítica zona de interesse que a gente discutiu aqui na, na live né, do, do domingo retrasado né zona de interesse que termina né o filme né mostrando lá o, o, o Jonathan Glazer né o museu do Holocausto o o, o, o Auschwitz foi transformada no museu então mostra uma situação paradoxal funcionários limpando os fornos, vassoura, aspirador de pó, toda a estrutura ali para receber os turistas, uma espécie de turismo mórbido para ver como é que era Auschwitz, os fornos onde queimava os judeus tal e paredes onde tem assim é, é, centenas, montes de, de sapatos, de objetos pessoais. Dos, dos prisioneiros de Auschwitz que morreram ali no campo e foram deixados seus objetos pessoais ali, montanhas, né, para os turistas verem. Então, é bem uma coisa que fala muito dessa, desse marketing, dessa indústria do Holocausto. É uma coisa assim, tão é, marketing, tão propaganda, que é claro que aí vai chegar o um momento que alguém vai falar: ah, não, isso é uma invenção, nunca ocorreu o Holocausto. De tão insistente, de tão saturado, de tão marqueteiro, de tão propagandístico que é que os sionistas fazem, que eles mobilizam isso que as gerações passadas, deles próprios, passaram, morreram. um negócio tão fabricado, tão metódico, tão sistemático, é que é claro que a extrema-direita vai achar. É invenção, o holocausto jamais existiu. É tudo cenográfico, e esses vídeos são falsos. Tudo criação sionista. E aí, é claro que vai criar aquela coisa de paralisia estratégica. Então você não pode falar mal de judeus. Então você cria a, a bem da operação psicológica, né? paralisia estratégica. Assim como, por exemplo, a extrema-direita critica a Globo, aí o pessoal da esquerda não pode mais criticar a Globo. Porque vira a teoria da conspiração, que está parecendo de extrema-direita, falando em globolixo. Mas sendo bolsonarista, não pode falar globolixo. É realmente é muito elucidativo isso daqui que está rolando nas redes, foi recuperado. Imagina, entrevista de 2002. Isso aí está super atual. Tá? Então é isso, gente. Acho que acabamos, acabamos a nossa live aqui. Acabou! O que é bom durar pouco? Que coisa. Acabou a nossa live, acabou o café também. Acabou aqui a. Né? As cafeínas aqui para fazer as sinapses neuronais. Muito bem, gente. É isso aí. Vai estar. Tá... Então, vocês procuram aí uh, uh, o link, está aqui. É, tem que colocar o link dessa. Eu tenho que colocar, né tem que fazer também as coisas daqui da live de, de, de quarta-feira a bibliografia, tal. Colocar os links, os devidos links, inclusive desse vídeo aí, que é bem interessante. Uh... Então, é isso, gente valeu muito obrigado pela participação de vocês vamos fiquem de novo com Radio Texas é, é, Radio Texas Fish aqui onde é que está aqui o te Radio Texas Fish uh, vamos lá Texas Radio Fish Texas Radio Fish muito bem para a gente terminar aqui no Alto Astral um jezinho aqui para um blues para a gente relaxar um pouco depois de falar de tanta coisa aqui pesada <laughs> Valeu, gente. Muito obrigado Opa, já entrou aqui. Fique aí com o legal. Valeu, gente. Boa noite. Até domingo. Não sei se domingo tem que ver. Eu vou, eu vou na final. Santos e. Provavelmente vão adiantar para o sábado. Fiquem atentos. Vamos ver o que acontece. A live é sábado ou é domingo Se eu for na final, mesa tem eu tenho que ir Tchau gente, valeu